Muito boa noite, está começando às 19h39 no horário de Brasília. Brasil, ou para todo mundo, está começando, o Paddock GP. Claro, se você não tiver ao vivo, você, sei lá, olha para o seu computador, aí você vai ter o horário ao vivo. Programa 121 está no ar aqui conosco. Juliano Lossaco, que homem, campeão da Stock Car, hoje piloto da Copa Truck e também comentarista de TV. Já se habituou com a TV? Boa noite, seja bem-vindo. É, estou me habituando, né? Na TV você está perguntando, né? Na TV, eu acho que com a Copa Truck você já está habituado, você até ganhou corrida. Não, sim, mas também lá acho que está sendo mais difícil que na TV. É mesmo? É, porque lá é um mundo totalmente novo, né? Então é muito manhoso o caminhão, então tem que ter as manhas dele. E na TV, comentando as corridas, pelo menos a gente está falando de corrida, que é uma coisa que eu vivi a vida inteira, mas ao mesmo tempo ao vivo lá, tem que tomar cuidado com as coisas que fala. Uhum. Também é uma coisa que estou aprendendo, né? É um mundo novo para mim. Muito bem. Lossaco vai estar aqui no programa com Felipe Noronha, que está aqui, a Islândia, não, a Noruega. Noruega, a Noruega. Nórdico, como vocês notam, né? Vem todo caracterizado. Vinícius Piva, que teve mais um filho essa semana, incrível, uma máquina de fazer filhos. E Eduardo Passos, você manda os seus comentários, sugestões, críticas nunca. Manda também perguntas no Superchat, né? Porque nós queremos perguntas pagas, porque nós somos vendidos. E não manda para o Berton, porque o Berton não está aqui. Eu não sei nem quem vai... O Renato Ribeiro que vai... Quem que vai mandar, Renato Ribeiro? Você vai mandar perguntas para nós aqui? Pô, você pode tentar, né? Porque o Berton é uma pessoa incompleta, né? Em vez de fazer isso lá de Indianápolis. Nós temos imagens de Indianápolis ao vivo? Ah, nós temos. Olha que homens. Gabriel Curti, o que você bebe? Olha, Vitor, tudo bem com vocês? Vocês estão me ouvindo bem? Ouvindo bem. Só peço para o Carlão aumentar um pouquinho mais o nosso retorno aqui para ouvir melhor. Então, Vitor, eu estou tomando um chocolate quente de Almond Joy nesse momento. E de 0 a 10, qual é a nota? 8, porque eu estraguei colocando baunilha. Ah, mulher, sempre cometemos um erro. Rodrigo Berton, como vai? Boa noite, Vitor. Boa noite, Juliano, os demais da mesa. Estamos bem, vocês, por aí? Reconheço essa cabine, que foi a nossa cabine desde o primeiro ano comprada aí no aluguel de Indianápolis, a nossa cabine 47, que vai ser o palco da nossa transmissão ao vivo direto do Indianápolis Motor Speedway, para todos falarem muito a respeito da pole de Carpenter e também, não sei se o Berton mandou esse vídeo para o Renato Ribeiro, pegar o trechinho final de uma entrevista de Hélio Castro Neves depois do Poly Day, em que ele fala um tanto quanto abertamente que gostaria de ter ficado na Indy e não queria ter ido para o Sports Car. Então nós vamos comentar muito isso e outras coisas. Nós vamos daqui a pouco voltar ao vivo de Indianápolis. Eu queria ver com o Lossaco, que começou a falar com a gente aqui da Copa Truck, quanto tempo levou até você se habituar com um negócio daquele tamanho que você tem que frear. Tem ainda a questão do radar nas pistas? Tem. Tem a questão da fumaça ainda? Tem. Tem. É um mundo completamente novo, né? É, completamente. Não, eu tô falando, eu tô aprendendo ainda, tô me adaptando. Tava até comentando com ele no começo do programa, antes, o freio, que eu tenho muita... É difícil, a gente tá acostumado, a vida inteira vim no carro de corrida, você tá acelerando... Tira o pé e dá uma sapatada no freio. O caminhão não, você não pode, ele é super sensível, o freio, é freio com ar. Então isso é uma coisa que estou tendo muita dificuldade. Também ele, a frente dele é bem, vamos dizer, preguiçosa, assim, você tem que entrar bem devagar na curva, aí você tem a manha do turbo, você já tem que entrar e já colocar o pé no acelerador para quando você sair já está cheio a turbina. Então, você vai aprendendo, todo carro tem o jeito dele. Mas é bruto o negócio, viu? E aí, para você entender melhor o caminhão, você chegou a pedir conselhos para todo mundo, para a sua equipe, ou vai no seu feeling mesmo? Não, quando eu cheguei lá, na primeira corrida de Cascavel, eu ia conversar muito com o Felipe, com o Cirino, com o Beto Monteiro, com o Roberval, todos eles. Eu ia toda hora perguntar, né? Não, e assim, como é que é assim, como é que é assim? E eles foram falando para mim, todos eles. Aí, ganhei a corrida, fui para o pódio, um deles olhou para mim e falou, chega, a próxima corrida não vamos falar mais nada para você. Foi na primeira corrida, né? Foi. No final de semana, na primeira ou na segunda corrida? Na segunda corrida. Maravilha. É bom, sempre bom chegar ganhando numa categoria. Coisa que Nick Radford, por exemplo, sabe muito bem, não ganha há 15 anos. Uriel Serviar não ganha há 13. São pilotos que estão acostumados com a vitória, não são um Juliano Lossaco. Falando nisso, até queria falar para vocês não colocarem de novo, né, os microfones aqui. Senão o Carlos Coll vai vir aqui com o seu fan push
um puxão de orelha em vocês, porque aí tem uma punição que o Berton vai dar, tá bom? É, queria falar também a respeito de Fórmula E, Stock Car, MotoGP, Fórmula 1. Que mais que nós temos para falar, Gabriel? Temos Stock Car, MotoGP, classificação da Indy. Você quer falar de DTM? Quer fazer a prévia da Fórmula 1? Você acompanhou o DTM daí? Não, eu só vi os resultados mesmo. Uma pena. Achei que você fosse um repórter completo e tivesse acompanhado. Mas tudo bem, você há de melhorar. Escuta, me fala uma coisa. Sentado aqui à mesa na semana passada, você falou assim, o pole vai ser o Carpenter. Me diga a bruxaria. Bom, na verdade não tem muita bruxaria, né? A gente, quando fez os palpites, a gente colocou alguns nomes que geralmente se saem bem na classificação ou outros que precisavam de resultado para voltar. Tanto que eu lembro que alguém apostou no Pagenô, se não me engano foi o Vini, que acabou sendo o segundo colocado no grid, foi um bom palpite. Teve gente falando do Hélio, que também brigou, foi o melhor no primeiro dia, mas depois acabou indo para tudo ou nada e saiu da briga no final. Mas assim, o Carpenter é o cara que melhor acerta o carro dele para a condição de classificação em Indianápolis nos últimos anos já. Então são três poles para ele, todas recentes, né, desde que ele virou chefe de equipe também, que ele começou a se preocupar única e exclusivamente com os ovais, apesar que esse ano ele também está trabalhando com estratégia de corrida do Pigot em mistos e circuitos de rua, o Carpenter virou um cara completo. Ele é o chefe da equipe, mas ele também é um ótimo piloto de oval e um piloto da casa. Ele conhece muito bem o Indianapolis Motor Speedway. Então, a Carpenter estava com um acerto espetacular e o Ed guiando fino foi disparado o nome da classificação. E toda essa experiência do Carpenter aqui acabou ajudando também a equipe. A gente teve um bom desempenho do Pigot e da Danica também passando para o Fast Nine e vão largar em ótimas posições. O Carpenter realmente é muito bom aqui em Indianapolis. Queria a impressão de vocês a respeito, a primeira vez que vocês estão indo aí a Indianapolis, se é tudo aquilo que vocês imaginavam, se é mais, menos, como é que é acompanhar um final de semana do Poly Day, por exemplo? Ah, olha, é um sonho, viu, Vitor? Sinceramente, a gente chegou aqui na sexta-feira, bem cansado, depois de uma viagem bem desgastante, e tanto eu quanto o Berton, a gente até comentou disso no sábado, de como na sexta-feira a gente não conseguia ter a real sensação do que estava acontecendo, né? Aí chegou o sábado de classificação, a arquibancada foi enchendo, o domingo tinha muita gente aqui, aquele clima de decisão, a gente na beira da pista... É espetacular, esse lugar aqui é o melhor lugar do mundo. O mais legal também é acompanhar o público chegando aqui no Indianapolis Motor Speedway. Para chegar em alguns pontos do circuito eu tenho que dar a volta por fora e dá para ver algumas famílias chegando com muitos coolers de cerveja e eles tratam aqui como um evento de família mesmo. Aqui embaixo, aqui onde vocês podem ver aqui, tem uma arquibancada e a gente consegue acompanhar bastante a torcida daqui. É bem na reta, bem onde os carros param, e a cada volta completada durante a classificação, a cada vez que o piloto da casa para, como o Carpenter ou a Danica, que é uma das grandes sensações dessa edição, eles vibram, eles batem palma, os pilotos passam, eles gritam, chamam. É uma coisa muito além do que eu imaginava, e é sensacional poder tá vendo isso de perto. Antes das perguntas aqui de todo mundo, só tenho uma curiosidade. As pessoas que estão aí perto da arquibancada, elas ficam olhando aí dentro para vocês, tentando ver alguma coisa? Sim. Vocês fizeram quantas vezes careta para elas? Vocês ouviram? Não, picotou um pouco. Vocês fizeram careta para essas pessoas que ficam tentando olhar aí dentro quantas vezes? Algumas. Mas muito bem. Perguntas aqui, Vinícius Piva, Eduardo Passos, Felipe Noronha e Juliano Lossaco. Levantou o microfone e perguntou. Noronha. Vamos lá, então. Fala, Gá, fala, Berton. Primeiro, queria valorizar o meu palpite nesta mesa, que eu falei que o Bourdais seria o pole. Ele foi o melhor não Chevrolet. Não fomos verdade. Tão mal. Então, se isso surpreendeu. Que, sim. É isso, na verdade, que eu quero perguntar para eles. Qual é a sensação de uma chance de não Chevrolet vencer? Me parece baixa no momento, não sei o que eles estão sentindo aí. Boa noite, Norris. Eu acho que o Bourdais realmente teve um desempenho espetacular, a Dale Coyne, na verdade, tanto que o Zachary Clement de Mello foi um dos melhores pilotos da Honda
no domingo, cresceu muito no segundo pelotão, né, do 10º ao 33º, mas não é o Bourdais a minha principal aposta da Honda para o final de semana. Também não é o Dixon, então não é a Dale Coyne nem a Ganassi, eu ficaria muito de olho na Andretti, porque mesmo largando de posições que não são boas, a Andretti sempre tem andado muito bem com o vácuo. A semana inteira o Marco Andretti liderou praticamente todos os treinos, e sempre que tinha vácuo a Andretti estava ali na frente. Até por isso que o erro do Rossi pode ter custado tanto, porque aí ele vai sair de 32º e para remar de volta vai custar muito. Então eu acho que o Marco Andretti está numa posição boa para brigar pela vitória, porque ele é o primeiro cara da Andretti. Vinícius, vamos lá. Olá, Gabriel, Berton. Primeiro, parabéns pelo trabalho de vocês aí em Indianápolis. Tá bem legal a cobertura que vocês estão fazendo. Eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre a Foyt, né? Eu vi que vocês fizeram, o Gabriel entrevistou tanto o Matheus Leite quanto o Tony Canaan, e a sensação é que eles estão bastante animados para a prova, né? A Foyt que não vem tendo um desempenho tão competitivo nesse início de temporada, mas me parece que Indianápolis é a melhor chance deles de fazer um bom resultado. É isso mesmo que vocês estão sentindo por aí? Olha, Vini, acho que o que o Tony tem falado sobre a Foyt entra muito no rendimento que eles vêm tendo esse ano, né? O Tony cansou de dizer que as melhores chances da Foyt realmente estavam no oval, e ele já me disse aqui algumas vezes que a grande chance da Foyt vencer esse ano está em Indianápolis. Eu acho que ainda falta um ajuste ou outro. O próprio Tony, o próprio Matheus, né, os dois falaram com a gente que ainda faltam alguns ajustes para a corrida. Acho que o problema elétrico que o Matheus teve ontem, que tirou ele praticamente do treino livre inteiro, vai custar caro, porque só tem o Carb Day agora. Então, assim, a Foyt, no que podia só testar o que já está dando certo e aprimorar para a corrida, ela vai ter que testar coisas novas que ela teria que ter feito ontem para o Matheus na sexta-feira. O Tony, eu acho que já está mais encaminhado. Então, é possível que eles peguem o acerto do carro do Tony, tentem no carro do Matheus. E, assim, pode ser que sobre alguma coisa para eles. Eu não acho que são favoritos, mas eu acho que eles podem sim brigar pela vitória se a Foyt caprichar nos boxes, porque tem sido um problema muito grande de estoque. O Tony falou para a gente durante, acho que a última entrevista, que eles trocaram a equipe de pit stop dele, eles contrataram um personal trainer para ajudar no tempo de parada, porque na última corrida eles perderam muitas posições nas paradas, e ele disse também que faltavam um ou dois ajustes para o carro ficar bom, mas ele falou para mim logo depois da classificação dele que ele vai para ganhar, que o carro tá bom para ganhar. Então a confiança da Foyt para a temporada é a vitória em Indianápolis, e talvez seja a única chance que eles tenham de vencer uma corrida esse ano. Vamos lá, Edu, sua pergunta. Antes de tudo, eu queria cumprimentar o Juliano, né? Não tive tempo de falar antes do programa, né? Todo dia que a gente tem um campeão da Stock aqui. E parabenizar também a dupla lá em Indianápolis. E gostaria de olhar com o Gabriel e com o Berton sobre o Hinchcliffe, ele que ficou de fora no Bump Day, né? E por questões culturais, lá nos Estados Unidos é comum, né, que você compre e venda franquias, e surgiu esse boato, né, da, entre aspas, compra da vaga dele na corrida. Eu queria comentar com a dupla o que os americanos têm falado disso, né? A gente teve a declaração do Junqueira criticando, pedindo que não fizessem essa manobra, mas e aí nos Estados Unidos? Isso é visto com bons olhos? É algo natural? Ou também há críticas a essa manobra consumada ou não? Tanto o público quanto os funcionários daqui do Indianapolis Motor Speedway, eles ficaram completamente consternados com o que aconteceu com o Hint. A gente estava dando uma volta ontem aqui por trás da pista, procurando algumas lojas para ver o que tinha de produtos, e o carro do Hint não existe aqui. A gente só conseguiu achar em uma loja, e a gente já garantiu, na hora que a gente foi passar no caixa, o senhor que estava atendendo virou e falou assim: é uma pena o que aconteceu com ele, porque ele é realmente muito querido aqui. E a gente até comentou que ele deve correr no lugar do Jay Howard, e ele perguntou se a gente tinha informação, e ele ficou logo muito feliz quando a gente comentou isso. Então, acho que para o público, não vai sentir tanto se ele comprar a vaga do Jay Howard. Mas... Até porque quem é o Jay Howard na fila do pão? Exato. Exatamente, o Jay Howard não disputa o campeonato e o Hinchcliffe está na ponta da tabela. Não faria nenhum sentido ele não disputar as 500 milhas. E ontem, durante o último treino livre,
a asa do James Hinchcliffe estava embaixo da asa do Jay Howard nos boxes aqui embaixo. Eu até mandei uma foto, tá aí com vocês, tá no lote que eu mandei pro Carlão, tem a asa dourada embaixo da asa verde. Tudo indica que nos próximos dias a Schmidt anuncia que o Hinchcliffe vai correr no lugar do Jay Howard. Muito bem. E aí, no caso, ninguém está falando de mudança de regra para o ano que vem a respeito disso, né? Eu já vi alguns jornalistas americanos, inclusive, falando que teria que garantir vaga para as pessoas que correm o campeonato inteiro, mas aí também vai contra todo o espírito de Indianápolis e das 500 milhas, que sempre garantiu essa questão no Bump Day, embora o Bump Day não fosse realizado há 6 anos. Ainda não tem nada disso de mudar a regra, ninguém pensou numa coisa dessas e é isso, né? A graça do Bump Day é um cara grande ou bater o carro no muro ou acontecer essa série de infelicidades que aconteceu com o Hinchcliffe e deixou ele de fora da corrida. Agora, a minha impressão é a mesma que a do Berton, né? Eu acho praticamente impossível e, assim, deixando todo o sentimentalismo pelo Howard de lado, é uma pena que o cara não vai correr, mas, assim... Quantas vezes na vida o Hinchcliffe teve tantas chances de ser campeão como ele tem esse ano? Se ele ficar de fora da corrida, e vamos supor que o New Garden vença a prova, são mais de 150 pontos de vantagem. Então, assim, acaba a temporada do cara. Se a Schmidt for bancar isso mesmo, ela vai ter que trabalhar para o Wiggins o resto do ano. O Danilo mandou aqui nos comentários do chat que o Scott Goodyear só fez aquela final histórica de 92 porque a Walker colocou no carro do Mike Groff. Que Indianápolis é Indianápolis. E é bem isso mesmo. O Bruno Junqueira, que acabou, foi o piloto que mais comentou a respeito, ele passou por isso 2 vezes. E ele acabou cedendo a vaga dele. E talvez isso tenha inflamado o coração dele a respeito disso. Mas tá na regra, é do jogo. E a Schmidt com certeza vai usar isso. Gabriel e Berton, o Juliano Lossaco tem uma pergunta para vocês. Não, oi. Opa, legal. Não, o que eu estava na classificação, eu vi, né? Quando o Carpenter fez estava muito rápido, eu imaginei a cabeça do Elinho na hora, né? Eu falei, meu, eu como piloto, ele falou que eu preciso mudar alguma coisa. E nessa hora está arriscando, né? Fazer uma coisa, e eu pensei, eles vão tentar alguma coisa e as chances são sempre dar errado. Uhum. Você tem o carro na mão, você está com o carro na mão equilibrado, eles devem ter tirado da força, eles devem ter mexido no carro. Eu falei, coitado. Vocês vendo aí, né, deu para perceber, assim, que ele, eu vi a entrevista dele falando que foi perdendo a traseira, né, que ele ficou lento. Então, para o piloto isso é muito ruim, mas vocês perceberam também, de olhar assim, que ele, que você olhando aí o carro, você vê muito rápido, né, ao vivo, é muito diferente da televisão. Se você vê ao vivo, é um absurdo aquilo, né. Então, é isso que eu queria saber, se vocês perceberam que o Elinho ali perdeu alguma coisa, dava para ver ou não. Boa noite, Juliano, tudo bem? Na verdade, assim, o que a gente via, como a gente já estava lá embaixo, esperando o Elinho sair do carro para tentar uma entrevista com ele, no final deu certo, a gente só via o carro dele apontando na reta principal e depois passando pela gente. Na terceira volta, eu tive a impressão de que o carro entrou meio de lado mesmo, e depois o Elinho até confirmou para a gente que o carro dele estava traseirando muito o tempo todo, só na primeira volta que deu certo, ele nem sabe, nem faz ideia de por que deu, mas é isso, ele estava muito sem asa, foi para a estratégia de risco total. O Rossi tinha feito isso minutos antes, só que, assim, aí está a diferença, né? O Hélio conhece essa pista como poucos e conseguiu segurar o carro por 4 voltas, mesmo traseirando. O Rossi deu 2 porradas no muro e só não vai largar em último porque o Daly não tem potência no motor. Quero fazer algumas perguntas aqui dos comentários que estão mandando na hashtag PaddockGP, do pessoal que está mandando também nos comentários do chat no YouTube e no Facebook. O Eduardo Nascimento pergunta para você, Gabriel. A Penske é a que tem mais chance de vencer as 500 milhas? Ele é de Brasília. Nós não decidimos aqui, só um parênteses, Gabriel. Não decidimos aqui se a pessoa não mandar o local dela, qual vai ser a cidade de hoje? Jaboatão dos Guararapes. Você veio preparado. Jaboatão é bom. Jaboatão dos Guararapes. Antes que eu esqueça, porque na semana passada eu esqueci no meio do programa, então já vou anotar aqui. Gá, gostou da cidade? Ótima cidade. Onde ficou o aeroporto de Recife, né? Dos Guararapes. Então aproveita e responda, Gabriel. Olha, eu acho que a Penske é favorita, sim. Porque a Carpenter geralmente tem um acerto espetacular para a classificação e que de vez em quando peca um pouquinho na corrida. Não, não descarto,
mesmo, nem o Ed Carpenter, nem a Danica, nem o Spencer Pigott. Eu acho que eles vão estar no bolo, sim. É, só que a Penske, ela tem mais a tradição de crescer na corrida. E se ela já está muito bem na classificação, aí a gente pode esperar muito deles. Só que eu continuo batendo na tecla da Andretti. Eu acho que a Penske e a Andretti estão em condições iguais, com a diferença de que a Penske larga na frente. Então, pode ser a Penske, sim, a principal força. Para os dois, o Paulo Filho, vocês já beijaram os tijolinhos? Temos fotos? Ainda não. Tá, beijaremos na sexta-feira. Após as compras. Queremos beijar com bonés novos. Vocês pisaram no autódromo e não beijaram? Ah, não vale a pena. Wanderson Marçal. Nós já beijamos, mas não tiramos a foto. Exato. A gente quer o bonézinho para trás para tirar a foto. Choraram? Muito. Algumas vezes. Wanderson Marçal, qual o estrangeiro mais simpático e qual o mais antipático? Pagenaud é simpaticíssimo. O Burdé é sensacional. Gabi Chaves é o mais antipático. Mais antipático? É, tá sempre de cara fechada, aponta a câmera pra ele, ele faz careta. Mas não é porque ele é feio? Não, ele faz careta mesmo, além das protuberâncias que já comentamos em off. Que ele possui. Não, agora vocês vão ter que comentar as protuberâncias, porque vocês vão achar que nós estamos comentando da mala do rapaz. Quais protuberâncias? As mamas. Que isso. Everton Ruppel, o Clément de Mello foi bem. Será que o Pietro faria melhor? É difícil saber, né? A experiência que o Pietro tem de oval era dos tempos que ele guiava de categoria de base de NASCAR. E ele andou num oval curto em Phoenix esse ano, que acabou batendo no final, mas assim, a experiência dele de Indy em oval era quase tão pequena quanto a do Clément de Mello. E, enfim, o Clément de Mello andou muito bem. Muito bem. E o Gabriel Iannacone, todos esses que eu falei, são de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Boas perguntas. A cidade eu sabia que produziria ótimas perguntas. Sabe, muito boas perguntas. Mas engraçado que agora eu vou mudar para São Paulo, Moca, que é aqui na ZL. Gabriel Iannacone, para mim. Você vai dar aumento para o Gabriel e para o Berton depois do puxão de orelha do Tony? Vai ter que parar de comer pão na chapa com requeijão na padaria ao lado? O Gabriel já ganhou 11 aumentos esse ano e o Berton está demitido depois da cobertura. Eu estou sem internet aqui, então eu vou ficar sem pegar algumas perguntas daqui a pouco. Se vocês tiverem mais algumas perguntas, vocês têm? Na verdade, tenho. Então, por favor, aqui, Felipe Noronha. Muito obrigado. Na verdade, primeiro eu queria comentar que não só o pessoal nos Estados Unidos ficou consternado com o fato do Hinchcliffe ter sido bampado, como dizem por aí, como a Natália De Vivo, aliás, um grande beijo para a Natália De Vivo, ela ficou muito triste lá na Copa GP, quando estávamos cobrindo. Ah. Ficou assim, desesperado realmente, mas tudo bem. Eu queria que os dois falassem, na verdade, sobre a torcida pela Danica, porque eu lembro que os caras da Indy falaram, vou ter que citá-lo aqui, né, como sempre, o papel do Alonso em 2017 não é tão forte quanto o da Danica esse ano. Quero saber se eles estão sentindo isso, já dá para ter essa impressão. Ô Noronha, assim, tem muitas vezes que a garagem não está nem no horário exatamente que os pilotos vão ali para dar autógrafo. Mas é impressionante como o box da Danica está sempre absolutamente lotado. Podem ter 20 pessoas na garagem, que 19 vão estar no box dela. A vibração da arquibancada, mesmo quando ela acabou nem dando voltas tão boas assim, foi uma coisa impressionante. A única vibração que foi maior foi quando o Carpenter fez apoio, né? Então é uma outra situação. Mas o carinho que ela tem aqui da torcida realmente me fez ver aquilo que eu sempre falo, eu sempre falei no paddock, falei em vídeo, que a gente só vai reconhecer a importância, o tamanho da Danica quando ela parar. Mas eu tenho a impressão que aqui nos Estados Unidos, pelo menos aqui na Indy, o pessoal já sabe reconhecer isso e ela é muito querida aqui. E como ela entrou logo no começo do Fast Nine, ela foi uma das primeiras a parar aqui na linha de chegada dos carros ao final das tentativas. E quando ela parou, saiu do carro, foi dar entrevista, outros carros começaram a chegar e o pessoal simplesmente ignorou os pilotos que estavam chegando e era uma montanha de jornalistas em cima da Danica para saber o porquê, o que ela não tinha conseguido fazer um tempo tão bom ou trazer a melhor informação, tudo muito rápido.
A Danica, onde ela anda, ela carrega um batalhão de jornalistas em torno dela, são fotógrafos, cinegrafistas, a TV local acompanha a Danica aonde ela vai, e ela parece até um pouco pesada em relação a isso, né, Gabriel? Talvez ela queria um pouco mais de sossego para ela conseguir fazer o trabalho, mas ela não consegue. Ela, para onde ela vai, ela é bastante assediada aqui. Não sei se tanto quanto o Alonso, porque o Alonso no passado foi um fenômeno que talvez Indianápolis não veja por muito tempo. Mas o fator Danica e a despedida dela ser aqui é um grande fator para a torcida. A torcida é 99% Danica aqui. O Tokusatsu pergunta se você... Ele está no Morumbi, em São Paulo. Pergunta se vocês conseguiram falar com a Danica. Não. A única vez que eu consegui chegar perto da Danica foi quando ela saiu do carro no Fast Nine. Inclusive, eu vi ali a pergunta se ela é marrenta mesmo. Assim, pelo menos comigo ela foi bem simpática, porque eu estava ali esperando o Hélio. E aí, quando eu vi a Danica chegando, eu fui tentar pegar alguma palavrinha dela, né? Só que eu tava do lado errado da cerca. E o pessoal da Indy tava mandando eu sair de lá e a Danica falou que eu podia ficar. Então, assim, pelo menos ela não foi marrenta comigo, não. E na quinta-feira a gente vai ter uma oportunidade de falar mesmo com ela, que é o Media Day. Quinta-feira tem o Media Day, que são os 33 pilotos que vão estar lá numa salinha para falar com o povo, cada um por... agora não lembro se é cada um meia hora ou cada um uma hora. Acho que é meia hora cada um. E sobre o Media Day, a gente estava falando do Hinchcliffe, faltou a gente comentar uma coisa, o Hinchcliffe está em Nova York promovendo a corrida. Que é estranho, né? Tá ele, a Danica e o Sato. A Danica hoje participa do programa do Jimmy Fallon. E a imprensa, o IndyCar é o dia, até interagiu com a gente ontem e falou que provavelmente era um evento programado, que ele não poderia faltar, já que ele é um dos mais carismáticos e que mais promoveria a corrida, mas eu tenho certeza que já é um evento programado para ele anunciar que vai correr. E também tem a questão que a Honda, né? A Honda, que é uma das montadoras que apoia a Indy, todas as propagandas que a Honda fez nos Estados Unidos envolvem o Hinchcliffe para a corrida. Então não faz o menor sentido ela estar fazendo a propaganda durante a corrida de um piloto que não vai aparecer, né? Tanto que o que se fala muito, por exemplo, é que pode ser que, não, se não pegar do Jay Howard, eles pegam uma vaga do Connor Daly, e que o Connor Daly teria como condição estar garantido na temporada do ano que vem inteira para trocar a vaga pelas 500 milhas, numa Foyt que já deu a vaga do Bruno Junqueira anos atrás para o Ryan Hunter-Reay, que era da Andretti, inclusive, né? Só acho que se acontecer de ser na vaga do Daly, vai ter um impacto muito grande aqui. O pessoal que não sabe, o pessoal de casa, o Daly é tipo uma cria de Indianápolis. O padrasto dele é o presidente do autódromo. Então, se ele fizer isso, eu acho que ele vai chamuscar pro resto da vida a carreira dele. Sem contar que o pai dele, o Derek Daly, também foi piloto de Fórmula 1, correu na Indy, todo mundo conhece. O que me irrita no Connor Daly é a falta de pescoço, que ele nenhum dinheiro vai conseguir comprar o que falta aqui de pescoço para ele. E ele realmente não tem pescoço. Pois é. Ele não tem pescoço. O que quer dizer? Ele tem menos área aerodinâmica e não consegue bem. Ficou em 33º. O Rodrigo Amorim de Araújo pergunta para vocês qual é o piloto que mais atrai a torcida em Indianápolis. Ele é que é da cidade estrutural de Brasília, do Distrito Federal, Brasília. A gente está vivendo um momento Danica, né, esse ano, mas assim, entre os mortais, digamos assim, né, porque como é a aposentadoria dela, tem um apelo diferente, coisa e tal, eu acho que o Tony tem muita torcida, o Hélio tem muita torcida. Rossi tem bastante torcida. O Rossi e o New Garden mais do que o Rossi, mas também com bastante torcida, só que o Carpenter é imbatível. O Carpenter realmente tem bastante torcida aqui. Tem camisetas, torcida organizada do Carpenter nas arquibancadas. Ele é bastante querido aqui da torcida. Gabriel e Berton, mais uma pergunta. Que é do... Peraí. Anderson Elias Tabet. Ou Tabet. Deve ser parente do Kibiloco. Ele dá um boa noite para vocês. Ele é de Santo André, São Paulo. Comissário de pista. E diz que essa corrida está com cara de Hélio Castro Neves. E queria que vocês aproveitassem também o ensejo para falar a respeito da própria entrevista que você fez, Gabriel, logo depois do treino dele. Ele foi o último aí para a pista no domingo.
E ele falou a respeito, né? Ele até fez uma brincadeira, o Rogerinho, achei que fosse até o Rogerinho de Ingá, mas era o Roger Penske. Quem sabe não me faz voltar aqui no ano que vem, na temporada inteira. O que denota... Ô, Vitor. Oi. O Carlão tem a entrevista inteira, tá? Se você quiser chamar, eu mandei pro Carlão. Pois, eu sabia. Carlão, bota aí, então. Não? Sim? A entrevista, Carlão. A entrevista do Hélio. Mas fala diferente. Tá procurando a entrevista do Hélio. Vocês estão aí bem de Anápolis? Como é que vocês estão? Tá tudo tranquilo, Vitor. Muito calor. A casa do nosso amigo Tom é muito bacana. Ah, é? Ele é senegalês ou ele é queniano? Ele é queniano. Descobrimos que ele é queniano. Queniano me lembra Nairobi, que lembra La Casa de Papel. Né? Mas como é que tá a vida com os patos lá na casa dele? É meio engraçado, porque assim, a gente descobriu na marra que o pato não dorme. Porque é impressionante, o tempo todo que a gente está na casa, tem um pato berrando na janela ou na garagem, mas em um momento, não tem um momento de silêncio patal na casa do Tom. Vamos agora então ao pato. Ele não é pato, não tem nada a ver. Falando em pato, tem um pato aí do Pato Awards, que vocês vão falar daqui a pouco. Não sei porquê. Entrevista do Hélio Castro Neves, por favor. Que tal um seguro alto para você curtir a cidade do seu jeito? Com reparo e troca de vidros e com guincho 24 horas. Ouse escolher. Use a Seguro Alto na palma da mão. Baixe o app. Use. Seguro tipo você. Use vai gostar pra caralho. Fala pessoal, ligado no Grande Prêmio, estamos aqui em edição especial com o Hélio Castro Neves, logo depois da classificação, logo depois do Fast 9. O Hélio até estava brincando comigo agora há pouco, que não tinha nem marcha para fazer o tempo que o Carpenter fez na primeira volta, foi isso, Hélio? Pois é, quando eu estava ali esperando a minha vez, quando obviamente você escuta, você está vendo ali o tempo, o cara virou 230, eu perguntei para a equipe, a gente tem a marcha suficiente para chegar à velocidade? O meu engenheiro falou, olha... Quase! Falei, bom, então vamos tentar. Obviamente a gente tirou todo tipo de aerodinâmico, de pressão aerodinâmica do carro para tentar ver se anda o mais rápido possível na reta. E para ser sincero, fiquei até surpreso com a primeira volta, que o carro estava bem estável, não estava tão ruim assim. Mas depois da primeira volta, amigo, foi um negócio, o carro começou a escorregar de traseira, o pé querendo ficar, mas o pé não ficava, e a cabeça falando bem baixo, foi complicado, mas... Que pena realmente, porque a expectativa era muito grande de pelo menos estar ali entre os três primeiros. Mas, infelizmente, acontece. Esse é o tipo de situação quando você tem um certo risco. Essa é a hora, porque às vezes já aconteceu de valer a pena. Hoje não foi o caso, mas eu acredito que não só isso. Todo o pessoal da equipe Penske tem trabalhado muito bem junto. Então agora é continuar trabalhando, porque o mais importante agora é a corrida. E estamos lá, estamos preparados para essa. E apesar dessa classificação e do Hélio ter 3 vitórias e 4 poles aqui, as vitórias saíram numa média mais ou menos de 8º lugar de largada, uma coisa assim. É um sinal? Pois é. Aqui, obviamente, essa pista escolhe quem é o vencedor, mas você tem que se preparar muito bem. E essa é uma das grandes armas da equipe Penske, que ela se prepara em todos os sentidos. A boa notícia é que como a gente se classificou ontem em primeiro, a gente tem o último pit stop, quer dizer, o primeiro pit stop lá no final, o que isso ajuda a sair de problemas caso numa situação de pit stop ou enfim. Então, tem esperança? Tem, a gente acredita. O número 3 pode virar o número 4 aí no final da corrida. E a gente pode imaginar a Penske e a Chevrolet fortes como elas foram na classificação, dominando a Honda? Eu acredito que sim. Dá para se ver que o ano passado a Honda, provavelmente o kit aerodinâmico da Honda estava muito mais forte. A gente pensava que era até motor. Ou, talvez quando abaixar o nível do boost, a própria Honda possa talvez ressurgir, mas isso são todas questões de não saber a resposta, para te falar a verdade. Agora manter a calma, é uma pena que a gente queira estar lagrando, a expectativa era tão grande, até para mim também, mas agora é focar na corrida para que a gente possa aí trazer essa taça para o Brasil novamente. Para terminar, tá aqui pela primeira vez sem estar na temporada inteira. É diferente para você ou a sensação de estar nessa corrida é a mesma? Olha, o bom de tudo isso é que esse carro é um carro novo e todo mundo está aprendendo agora. Então eu praticamente, por mais que faz 8 meses que eu não estou no carro, por isso que a gente fez o próprio Grand Prix, para ter certeza que eu entendo o carro, mesmo que são aerodinâmicas completamente diferentes, a gente fez para que entenda um pouco mais. E cada vez mais que a gente anda no carro,
É uma forma diferente de aprender. Então, nesse sentido, eu não acho que está fazendo diferença. Eu acho que está todo mundo no mesmo no ritmo, tanto eu, no ritmo com a equipe. Mas é verdade, você sente essa adrenalina na hora de classificar, faz falta. Mas o bom é que no Sports Car também a gente tem isso, então também acaba não fazendo tanta falta. Mas quem sabe aí a gente ganha essas 500 milhas, aí convence o Rogerinho aí para fazer a próxima temporada de novo. Obrigado, Hélio. Ficou aqui com a gente depois dessa classificação, vai largar na 8ª posição na semana que vem. A gente vai voltar com o Hélio outras vezes durante a semana. Valeu, gente. Abraço. Muito bem. Bom, vamos ver aí, Rogerinho, se a vitória desse ano convence e faz com que ele volte no ano que vem. Lossaco, me parece muito claro que ele não quis sair da Indy, só saiu por uma questão do Roger Penske mandá-lo para o Sports Car. Eu acho que ele poderia facilmente fazer esse ano ou outro. Ele é muito rápido, você vê, mesmo no Sports Car ele sentou, já fez pole, ganhou corrida. É uma pena, porque não tinha o porquê tirar ele. Sei lá, ele lá na Indianápolis, ele é ídolo, assim, é monstro lá. Uhum. Sabe? Então, eu acho que ele tinha que ter deixado ele, mas vai saber se ele ganhar, capaz ele voltar ano que vem. Pô, não, se ganhar, ele volta como 4 vezes vencedor. E Gabriel, e Berton, me parece que é a primeira vez que abertamente ele fala disso, né? Embora falando brincando, é a primeira vez que eu vejo o Hélio falando que gostaria de voltar e que, não depreciando o Sports Car, mas que, de fato, ele não queria ter saído da Indy, né? Totalmente. E, Vitor, assim, eu acho que o clima de Indianápolis, estar em Indianápolis, acabou aflorando esse sentimento de falta que ele tem aqui da Indy, mas principalmente de Indianápolis, né? Então, dá a impressão de que sim, ele está incomodado em não estar no grid o tempo inteiro, que ele acha que ele pode dar o que a Penske precisa, que ele é competitivo bastante para dar os resultados para a Penske. E assim, ele jogou sim, deixou no ar sim, que ele quer muito voltar e que, se chamassem, ele estaria aqui correndo. E é um absurdo ele não ter um lugar no grid desse ano. O Hélio tem lenha para queimar demais ainda na Indy, é um lugar que ele gosta, é um lugar que ele se dá bem. Ele sentou no carro novo na semana passada e já chegou entre os primeiros. Ele sempre anda forte e não sentiu a diferença entre os carros. Ele mereceria muito completar a temporada, voltar já na rodada dupla de Detroit, talvez, mas ele será se ele voltar para a Indy no ano que vem, ele vai agregar muito mais a Indy. A gente até comentou, chegando aqui, andando pelo circuito misto, que é azar da Indy que o Hélio não é campeão e não do Hélio, que ele não tem um título. A Indy perde mais não tendo um campeão como o Hélio Castro Neves. E, com certeza, mais uns 2 anos aqui ele aguenta tranquilo. Agora, só para saber antes da pergunta do Vinícius Piva, se ele voltar, ele volta no lugar de alguém ou a Penske colocaria um quarto carro? Eu acho que ele volta no lugar de alguém, né? Porque se a Penske tivesse realmente condição de ter um quarto carro, eu duvido que o Hélio não tivesse pelo menos nos ovais. Então eu acho que realmente é uma questão de corte de gastos de 3 carros. E aí é bom que o Pagenaud confirme esse segundo lugar aqui e comece a andar, porque senão é a bola da vez. Vinícius Piva, por favor. Eu queria que vocês comentassem um pouquinho. A gente sabe que Indianápolis é a grande prova, né, do automobilismo mundial. Eu queria que vocês falassem um pouco dessa atmosfera que circunda aí Indianápolis, né? Tanto de público, pilotos, equipes. Como é que vocês têm percebido isso? Eles dão essa devida importância para essa prova como a gente desse lado daqui dá? E o almoço daí é bom? Hoje foi. Hoje era uma lasanha vegetariana. Hoje o almoço praticamente todo vegetariano, só tinha um frango, um filé de frango com queijo parmesão, que estava bem gostoso também. Ontem o Gabriel não gostou, ontem não deu tempo de almoçar aqui, mas o Gabriel não gostou muito do hot dog, não. Até reclamou um pouco. A cidade toda vive as 500 milhas, Vini. O caminho do Uber que a gente faz da casa do Tom até aqui, que são umas 15 milhas, 10 a 15 milhas, a gente vê bandeiras, praticamente toda casa tem uma bandeira das 500 milhas, junto com a bandeira dos Estados Unidos. Algumas casas têm réplicas do Borg Warner. Então a cidade está toda preparada
para isso. As lojas, algumas lojas também têm bandeiras e flâmulas e chama o pessoal para assistir. E a cidade está respirando as 500 milhas e é bem legal estar vivendo isso. O centro da cidade está todo cheio de ruas com nome de pilotos. A gente até estava brincando que a maior avenida se chamava Zekvitch. Eu achei um pouco esquisito, mas enfim, são os pilotos representados. Como amanhã é o nosso dia de folga aqui em Indianápolis, guia, a Andrea, vai fazer um tour com a gente pelo centro de Indianápolis. Eu vou aproveitar para fazer algumas fotos, eu vou levar a câmera, a gente vai fazer uns vídeos lá. A gente vai mostrar como é que está o centro da cidade. O Hyatt está adesivado com o mesmo adesivo que tem no Pagoda aqui, o Disney e o logotipo das 500 milhas. O Downtown lá, que é onde o Gá falou, tem as ruas com todos os pilotos. A parada dos pilotos é lá, vai ser no sábado, a gente vai também. Então, o mês de maio é das 500 milhas de Indianápolis e ninguém tira isso daqui. Até no Lucas Oil Stadium tinha coisa das 500 milhas. Pacers está bem assistindo as finais do leste ou não? Olha, eu diria que o pessoal do Pacers está mais preocupado com a corrida nesse momento do que com a NBA, já que o LeBron acabou com o sonho deles. E com o nosso de ver a NBA aqui. E tá acabando com o meu de ver um time campeão. O afegão médio que está em Jalalabad hoje só faz um comentário assim: o Marco Andretti ganhando a Indy, Jesus. Oi? Sei não, viu? Tudo sei bem? Não. Sei não. Ah, não. Por favor, não. Eu acho que o Mário Andretti morre. O Flávio Ailon, que é de Aboatão dos Guararapes, Pernambuco, pergunta quais são as diferenças da cobertura. Para mim, quais são as coberturas da diferença. As diferenças da cobertura da Fórmula 1 e da Indy. Não é de Aboatão. Ele colocou aqui. Cianorte, Paraná. Flávio, a cobertura da Indy, nada se compara à cobertura de Indianápolis. Nada. Nada. Então isso já resume tudo, porque a Fórmula 1 não chega aos pés da cobertura de Indianápolis. Você pode fazer tudo o que você quiser. Hã? Fora o acesso que a gente tem, né, Vitor? A gente consegue chegar nos carros, nos pilotos, a qualquer momento. As garagens ficam abertas, a gente entra a hora que a gente quer. Na hora da classificação, a gente fica dentro do pit lane, do lado de fora das linhas rápidas, mas a gente fica ali transmitindo, ninguém te impede de ficar ali, as equipes até te cumprimentam, perguntam de onde você é, qual o veículo que você está transmitindo. É uma coisa completamente diferente do negócio fechado da Fórmula 1. Você não pode fazer nada, você não pode falar, você tem horário para falar com todo mundo, você não pode fazer uma pergunta fora da curva. Aqui é outra coisa, é outro mundo, e até o clima da sala de imprensa é completamente diferente. Eu só discordo uma parte do Berton. Acho que na questão da pista dá para você realmente chegar em todo mundo, nas equipes e tal, mas não acho que o acesso aos pilotos seja tão fácil assim fora de treino. A Andretti, a Penske, a Ganassi, os caras ficam intocados o tempo inteiro, e isso é uma desvantagem em relação à Fórmula 1, não tem horários marcados para você falar com as equipes. Então, assim, você precisa estar lá andando na garagem, ver alguém dando sopa e aí fazer entrevista. Mas não é... É melhor do que a Fórmula 1 na abertura de box. Você pode achar qualquer um a qualquer momento, mas não tem horário marcado para falar com os caras além da quinta-feira. Isso não é tão bom assim. Meninos, ó, muitas pessoas aqui cumprimentando e parabenizando o trabalho de vocês. O Henrique Moura, por exemplo, do Rio de Janeiro, que dá os parabéns ao Gabriel e ao Berton pela cobertura, estão dando um show. Muito obrigado. Não, eu acho só o primeiro caso do Gabriel, eu acho ok. O Berton não faz mais obrigação. O Edgar Braga fala que o vencedor das 500 milhas não virá da turma do Poliday. O Kleber Matsubara Leite, de Jaboatão dos Guararapes, fala que a seriedade do Gabriel é impressionante. Que repórter! Opa! O Marcos Faria, de Mogi Guaçu, pede para mandar um abraço do Resgate Bandeirinhas. Ele mora perto do Velho Titã e fala que o Andretti sempre tem uma leitura muito boa de quando poupar e quando ir para cima, e que ele aposta na Andretti. E falando em... Para encerrar a participação de vocês aqui, queria que vocês falassem justamente da Andretti, né, do Rossi, campeão, vencedor em 2016, largando na penúltima fila, só não foi pior que o Connor Daly. E queria que vocês falassem a respeito de Tony Canaan e Matheus Leist, que foram os melhores do resto
na classificação entre os 10, do 10º ao 33º colocados. Aliás, rapidinho. Peço perdão. Mas se o Matheus atende por Leiste, ou se ele não se incomoda, que é uma dúvida que, né, permeia esse cenário há tempos. E só completando, né, um show de complementar um ao outro, eu acho engraçado que os americanos falam Matheus. E ninguém chegou para os americanos... Matias, é isso? Ninguém chegou e falou para eles qual que é o nome correto ainda. Então, na verdade o nome dele é Leist, mas assim, ficou Leist e aí ele atende todo mundo como Leist, bobear até ele fala que é Leist o nome dele. Então assim, virou um Ricardo, enfim. Não, o que ele fala é Leist mesmo. Leist. Mas, tá bom, então é Leist. E o que eu disse? Vocês não vão falar nada? Tô bebendo água. Eu queria perguntar, então, aproveitar. Qual que era outra pergunta da Andretti, né? Do Rossi. Bom, a Andretti não conseguiu ter um acerto legal de classificação, sem vácuo, mas o segundo dia o acerto melhorou um pouco, tanto que o Marco só não foi o melhor do resto, porque tinha a Foyt lá, tinha os dois brasileiros, e acho que o Marco e até o Hunter Ray têm totais condições de... Talvez o Munhoz, o Marco, o Hunter Ray e o Munhoz consigam brigar lá na frente na corrida. O Rossi, ele tá numa situação muito delicada, porque ele foi pro tudo ou nada, que eu achei um erro completo, trocar uma 13ª até 16ª posição no grid. Ele tentou ser 10º, não ia andar tão pra frente assim, acabou sendo jogado quase 20 lugares pra trás. E assim, ele tá num lugar em que tudo que acontecer, ele vai correr risco de ser acertado. E fora que vai poder tomar uma volta com pouquíssimos minutos de corrida. Então, assim, eu acho que o Rossi condenou completamente o final de semana dele, talvez a temporada. Ele vai ter que tomar bastante cuidado na largada, já que ele vai estar saindo da última fila e não pegar o pelotão do desespero logo no começo, escapar dos acidentes, negociar bem as ultrapassagens, já que ele tem um equipamento superior, há muitos pilotos que estão na frente dele. E vai ter que contar muito com a estratégia da Andretti para chegar no pelotão da frente e poder brigar pela vitória de novo. O Andretti, como nós falamos, liderou basicamente os treinos aqui antes da classificação. O carro dele parece estar bem acertado para condição de vácuo, condição de corrida. E eles vão para frente e é sempre bacana mencionar a Andretti como favorita da corrida. E sobre o Canaan e o Leist? Acho que eles tiveram uma classificação muito boa, foi tudo que a Foyt tinha para tirar, eles tiraram, né? Eles quase conseguiram chegar no Fast 9, não deu, mas conseguiram classificar como os melhores do resto, até foram mais rápidos do que o Dixon, que estava no Fast 9. Agora, para a corrida a história é outra, o acerto é outro, a Foyt ainda precisa ajeitar umas coisinhas, a Foyt tem muitos problemas de pitstops. Mas, assim, são dois dos destaques da Indy 500 até agora, com certeza, pelo equipamento que eles têm. O Matheus hoje ganhou um troféu como o melhor rookie da classificação, um evento que a gente acompanhou agora aqui na hora do almoço. E troféu bem bonito, né? Foi um evento todo feito para ele, do patrocinador do leite, aqui de Indianápolis. O Matheus, ele está vivendo o grande fim de semana da vida dele aqui. Consegui largar na quarta fila, terceira fila? Quarta fila. Eles largar na quarta fila, ser o melhor rookie num grid que tem Robert Vikens, que é a grande sensação da temporada, para ele já é um baita resultado. E com certeza a experiência do Tony está ajudando muito o desempenho do Matheus aqui em Indianápolis. Fale, Eduardo Passos. Então, eu originalmente perguntaria, aproveitando a deixa nominal, né, do Matheus Leist, que é a forma que eu adoto, mas o Victor Memea... Leist, é o que? É austríaco. Eu gosto de ser um pouco diferente nesse assunto. Terceira pronúncia do nome do menino. Eu tô brincando, eu prefiro Leist. Mas eu fui ameaçado de demissão, porque esse é um programa sério, não há espaço para brincadeiras. E então, fazendo uma pergunta séria, eu gostaria de olhar com vocês que estão vivendo isso e que eu também acho bem legal, da mesma forma, essa espetacularização que a Indy promove da corrida atrapalha, na opinião de vocês, a preparação dos pilotos? Eu acho que não, Edu, porque, por exemplo, aqui na Indy você tem muito mais treino do que você tem em qualquer outra corrida do calendário, para começar.
Você tem a chance de acertar muito bem o carro para a classificação e depois de acertar muito bem o carro para a corrida com esse tanto de treino que você tem. É, aí você pode estar perguntando, provavelmente, desses dias de divulgação, né? Então, eles só viajam pelos Estados Unidos hoje. Amanhã a divulgação é aqui, aqui por Indianápolis mesmo. E assim, é terça e quarta-feira, né? Geralmente os caras não estão nem nas cidades em que vão ter as corridas, na terça e na quarta-feira. E a Indy tem corrida toda semana, numa certa época do ano. Então, acho que não. Pelo contrário, que eles curtem bastante isso e que o público já está totalmente acostumado em ver seus pilotos pelas diversas cidades, de Detroit até Miami, divulgando a corrida. E isso acaba trazendo retorno para o patrocinador também, né? Aqui é sempre... O patrocinador é colocado em alta aqui, né? Tem placas e placas de patrocinadores aqui, eventos. Hoje teve volta rápida, os two-seaters não pararam de andar até agora há pouco, até 2 horas atrás tinha... A gente até brincou que eles deram mais de mil milhas aqui, né? De tanto que eles andaram. E é quem paga a conta. Eles sabem que o promover a corrida vai trazer patrocinador e eles conseguem fechar o ano, fechar a próxima temporada. Talvez canse, mas eles sabem que eles têm que fazer e não acaba atrapalhando o desempenho nem no treino, na classificação ou na corrida. Bertão, eu quero uma resposta rápida para a pergunta do Marcel, do Marcos Melo, que é de Aboto dos Guararapes, ok? Eu já vi, ele está aqui, mas ele está escondido. Dario Franchitti. Eu estou na captura. Dario Franchitti, o ganassudo. Eu estou na captura de Dario Franchitti, porque eu quero dar um abraço de aniversário atrasado. Apenas um abraço? Foi o aniversário de Dario Franchitti no último sábado, além do aniversário dos nossos, da Natália De Vivo e do Rodrigo Matar. Estou na captura porque quero dar um abraço forte, apertado e carinhoso em Dario Franchitti de feliz aniversário e um beijo no rosto. O Berton e Gabriel, chegou a hora. Quem vence chegou, as 500 chegou. Milhas de Indianápolis 2018? Eu vou apostar com o coração em Danica Patrick. Gabriel Curti. Ai, meu Deus do céu. Joseph Newgarden. Felipe Noronha. Bourdais, me mantenho firme com este nome. Juliano Lossaco. Eu vou no Elinho Castro Neves. Plácido Manaia Nunes. Eduardo Passos. Vou de Bourdais também. Vinícius Piva. Tony Canaan. Gosto do Vini por causa disso. Gosto assim. Vitor Martins. Eu vou falar o Matheus Leite aqui daqui a pouco, só para... O vencedor dessa corrida, você lembra que o único que acertou no ano passado foi Theo José. Foi. Não, o André... Não, ninguém... A Honda não vence esse ano. A Honda não vence esse ano. Se a Honda não vence, aí você tira... A Danica não vence. Não vai vencer o Pigot. Vai vencer uma Penske esse ano. Né? Com certeza, é uma das grandes. Esse ano tá com cara de. Bom, aí você tem o Pagenaud e o Power, eles não têm cara de vitória. Não. Nessas 500 milhas, né? Pagenaud tem. Aí sobra. Não, não tem não. Aí sobram dois: Hélio e Pau. Não, é só porque eu falei. Hélio e Newgarden. Newgarden, cara. É que votar no Hélio é muito pachequismo. Aí sobra o Newgarden, mas eu não quero votar no Newgarden. O Hélio ganha a corrida. Eu não sei, ó. Se você vê o Roger Penske, o Helinho é meio o filho dele, sabe? Ele não faz de tudo. Se for para escolher um, eu não sei. Vai ser a quarta vitória, tem uma premiação altíssima. Vai saber. E aí o Hélio compra a vaga para correr de novo na Indy no ano que vem, porque... Gabriel Curti e Rodrigo Berton, muito obrigado. Parabéns pela cobertura, claro, do Gabriel. Voltem. Na semana que vem vocês vão voltar, que vocês vão estar voltando, né, no caso, para São Paulo. Então, muito obrigado pela cobertura e pela paciência de aguentar esse programa tão lindo. Muito obrigado, Vitor, Juliano, Noronha, Eduardo, Vini. Faltou alguém? Não. Não, né? Legal participar. Bem estranho para mim participar. Não estou acostumado. Mas acompanhem nossa cobertura aqui, todo dia a gente traz alguma entrevista daqui direto de Indianápolis, a nossa análise diária no GP em loco
ou daqui do Indianapolis Motor Speedway ou do Lago dos Patos, da Casa do Tom, caso haja uma ameaça de tempestade. Obrigado pelos elogios de todos. A gente está tentando trazer o melhor do que acontece aqui para vocês. E vai ser assim também no Carb Day, na parada e no dia das 500 milhas de Indianápolis. Obrigado. Berton, só o Ronaldo manda uma mensagem aqui. O Ronaldo manda uma mensagem dando os parabéns para você. Está se saindo melhor como repórter, que já que você ganha melhor como produtor, você terá o salário rebaixado. Obrigado. É, Vitor, só uma coisa. Você tá não tem coisa nenhuma. Aqui você não tem direito de perguntar. Porque eu já sei que vai vir bomba e não é horário para bombas. Tá bom, pode perguntar. Não quero, depois eu pergunto. Pode. Ela mandou um abraço para você, pode deixar. Gente, obrigado pelo espaço, pela paciência e pelos elogios. A gente está fazendo o nosso melhor aqui. Espero que vocês estejam gostando. Tem muito mais ainda por vir e não acaba domingo, não. Na verdade, eu diria que só começa no domingo, porque na quinta-feira, principalmente, a gente vai ter uma gleba de coisas para guardar para a semana, para o mês e até para o ano. Valeu? Muito obrigado, rapazes. Boa terça-feira. Ó, comam pouco hoje, né? Se alimentem pouco. É, a holding não está dando mais que $10 para cada um para comer, então procurem uma pizza. Estamos cumprindo. Os últimos jantares foram R$8,46 para cada um. E o que vai ser hoje? Taco Bell. Taco Bell. É uma coisa que eles não podem comer em São Paulo, por exemplo. Não tem Taco Bell em São Paulo, né? Você quer o patrocínio do Taco Bell? Pode. Adoraria. Não, seria ótimo. Uma hora. É ótimo. É bom. Já comeu o Taco Bell? Maravilhoso. Taco Bell, eu só vi um Taco Bell. A ideia quer levar a gente para jantar. Vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Eu não vou falar nada. Eu só tenho um último comentário aqui. Podem ir embora. Tchau, os dois. Tchau. Que fala do... Até eu quero fazer a ponte quando o Lossaco correu na NASCAR, para você falar alguma coisa do automobilismo americano. Como é que você, quando você esteve lá, como é que foi correr nos Estados Unidos? Muito legal. Isso que eles estavam falando também de Indianápolis, né, na NASCAR é igual. Você consegue, que eu acho legal para o público, você consegue comprar uma credencial em Indianápolis e no grid de largada, sim, no domingo de manhã. Isso aí na Fórmula 1 esquece, não tem preço, né? Então eu acho que na NASCAR é igual. Então... O americano sabe fazer o show, ele gosta do que o público participe. Eu acho muito legal isso. E o automobilismo lá é tipo assim, o oval é muito diferente. Você não adianta se acelerar, você fazer a pole. A corrida tem muita estratégia, muita bandeira amarela, tem a troca de pneu, tem tanta coisa. Então, acaba que o piloto ali, sabe, tem que seguir muito a equipe, o que está acontecendo, andar no vácuo. O NASCAR tem muito vácuo. Sim. Então, é outro tipo de corrida. Mas é legal pra caramba, né? Corrida pro público é demais. Posso fazer uma pergunta pro Lozaco? Mas é claro, por favor, eu faço questão. É que ele comentou... Você comentou de como você vê o americano, como ele trata a Indy, trata a NASCAR. Mas a gente tem o Liberty Media agora na Fórmula 1. Eles têm tentado algumas mudanças. Você vê de forma positiva? Como é que você vê isso? Eu tô vendo isso de forma positiva. Eles estão tentando não americanizar a Fórmula 1, mas vão tentar de todo jeito fazer o show, né? Você vê agora que eles estão fazendo, uma coisa que é legal, a Netflix fechou com a Fórmula 1, eles vão fazer esse ano eles vão ter acesso a todos os pilotos, todas as equipes, vão fazer uma série para o ano que vem, um documentário, que é uma coisa que também nunca teve. Então eles estão tentando fazer a Fórmula 1 para os americanos, que eu acho que é o principal foco, né? A Miami na rua parece que vai ano que vem, então eles estão tentando de tudo e acho que vai bombar mesmo a Fórmula 1 lá. Foi o Rodrigo Vicente que perguntou para você a respeito da NASCAR aqui nos comentários no YouTube. O Anderson Elias Tabet, ou que é o Tabê, a gente já sabe, fala que quer estar aqui dando opinião. R$150. A gente cobra essa participação especial do público quando quiser participar aqui e nós vamos aumentando como a gente faz com o Superchat. Inclusive, não temos perguntas pagas ainda, o que eu estou achando ruim para esse programa. Enquanto isso, Renato Ribeiro, diz aqui o meu caderninho para falarmos de MotoGP. Vai ser bem rápido, porque eu gostei da forma como os adversários do Marques caíram um a um e deram a vitória para o Marques no final de semana, Vinícius Piva. Sim, foi uma corrida até interessante, bem movimentada, e o Marques fazendo a lição de casa direitinho, né? Enquanto
O Max vem crescendo, né, durante a corrida. Isso foi bastante interessante. E com cada vez mais saindo na frente, o caminho ficou mais livre para ele. Mas o Max faz uma temporada irrepreensível até o momento. Vem com uma moto muito competitiva. Isso, obviamente, ajuda muito no desempenho. Mas o Max vai pavimentando o caminho aí para chegar a mais um título mundial. A queda do Dovizioso foi muito, muito curiosa, né? Ele admitiu que errou. Então, para um piloto do calibre dele, pensando em título, é complicado uma queda dessa. O Iannone, a gente não precisa dizer o que aconteceu com ele, né? Mas bem que o Iannone fazia tempo que não caía, né? Mas aí ele... Aí na frente do... Vai o presidente mundial da Suzuki assistir a corrida e ele cai lá na frente do chefão. Então, foi um papelão do Iannone, mas foi uma corrida bem legal. O Rossi, mais um pódio, né? Ali o Rossi vai remando ali e vai conseguindo ali beliscar um pódio outro nessa reta final aí de carreira. E acho que, resumidamente, é isso. Só falar do Lorenzo também, né? Que muito bom desempenho, sempre. Começa num ritmo alucinante e é impressionante como cai de rendimento. Ele admitiu isso, né? Essa semana falou que não consegue, exige muito fisicamente a moto para ele. Isso pesa no desempenho na reta final da corrida. E a gente vê, ao mesmo tempo, nessa mesma prova, um Danilo Petrucci crescendo, né? Da equipe B, Satellite, que é contratado da Ducati, crescendo de desempenho e o Lorenzo andando para trás. Então, o Lorenzo acho que corre sérios riscos de não estar na Ducati o ano que vem, não por decisão dele, mas por decisão da própria Ducati. O Felipe Noronha, eu queria que você pegasse até um gancho em relação à Stock Car. A Stock Car tem tido boas corridas esse ano, mas tem um campeonato quase definido, né? Eu acho que não estamos nem na metade do campeonato. E da mesma forma, a Stock Car, a MotoGP, com 5 corridas de 19 esse ano, né, com a Tailândia, um quarto vai do campeonato, me parece que está definido, né? Porque ele já tem mais de 30 pontos de vantagem em relação aos demais. É quase o dobro, na verdade, quase sobre o Vinales. E o Vinales, que chegou em sétimo, não fez nada na corrida, né? Então, o Zarco cai na corrida de casa. O Iannone cai por osmose. O Dovizioso, sabe... É que assim, o Dovizioso é o mais responsável dos três, mas pô, os caras estão entregando de bandeja o campeonato para o Mark Marquez. Sim, tanto que o Dovizioso caiu para oitavo ou sétimo na classificação, se eu não estou enganado. Dá para descartar. Eu comparo com a Stock Car no sentido de que a briga vai ser pelo vice, né, pelo jeito. Tem uma briga emocionante na Stock pelo segundo lugar. O Daniel Serra vai ser campeão, a gente vai falar do Stock daqui a pouco, mas vai ser campeão, não tem como. A metade do calendário já foi, se tiver ter uma pausa de 3 meses agora, e ninguém enxerga a menor possibilidade de tirar isso do Serra. É a mesma coisa na MotoGP. Ou alguém está enxergando, me dá um nome que possa batalhar com o Marques, porque eu não enxergo de jeito nenhum, não enxergo nenhuma equipe forte como a Honda. Então, assim, é triste a gente assumir, talvez daqui 10 etapas, em setembro mais ou menos, a gente esteja discutindo... como trocou, né, do ano passado para esse. Ano passado a gente discutiu muito sobre como a Fórmula 1 foi modorrenta no final e o Dovizioso conseguiu ser um adversário de respeito pro Marques. Esse ano tudo indica que a Fórmula 1 vai até o final com briga e a MotoGP ali por julho, agosto, setembro. A gente pode tentar forçar, mas vai que alguém mais pelo jeito não vai longe essa briga, não. Lossaco, você tem acompanhado a moto? Sim, tenho. Me parece claro que quando começa assim... Duas corridas em que teve Dovizioso e depois, quem foi que venceu a segunda? Não foi o Marques que venceu. O Marques venceu as três últimas, né? Quem venceu na Argentina? Crutchlow. O Crutchlow, não. O Crutchlow venceu a primeira. Primeira, isso. E depois o... Dovizioso. Dovizioso venceu a segunda. Quando começa assim, porque não tem jeito, né? O cara se sente tão dominante do campeonato que, assim, a confiança dele vai lá em cima, os demais meio que não tem muito o que fazer, né? Então, o Rossi, o Vinhares não tem uma moto à altura. A Ducati, um panelão ali de... Um caldeirão, né? Que você não sabe quem vai correr no ano que vem. Só agora renovaram com o Dovizioso. Então, a vida para o Marques, que não tem um companheiro de equipe que briga com ele, é muito mais tranquila. Sim, mas é o campeonato longo. A Yamaha é uma equipe grande, tem dois baita pilotos, pode mudar isso, o Marques pode ter azar no final, começa ele cair, então, não sei. Tudo bem, até agora ele está tendo, não vamos dizer sorte, mas
porque os outros caíram tudo, como se conseguiu fazer muitos pontos, mas campeonato longo, eu não penso desse jeito, não. Eduardo Passos, temos aqui só uma pessoa que discorda, não pensa desse jeito. Que tal? O campeonato está definido em favor do Marcos? Não precisamos mais falar de MotoGP nesse programa? Ou é muito cedo? Acho que dar certeza é impossível, ainda mais na MotoGP, que tem, igual o próprio Juliano citou, a questão das quedas, né? Mas vem se desenhando, e essa questão da moral que você citou é muito interessante. Já também pegando um gancho de um assunto posterior, a Fórmula E vive uma situação parecida. Ok, o Verne já está encaminhado para ser campeão, mas olha a moral que a Audi pegou e embalou. Então isso realmente faz a diferença, então acho que isso se aplica à MotoGP. Só não dou a certeza pela possibilidade de algum acidente, alguma coisa assim, mas o Marques está encaminhado. O Losaco me lembrou algo que a gente discutiu bastante ano passado, que é quando o Marques resolve que vai se testar, vai testar limites. Vai que ele resolve testar limites, fala, tá muito fácil, vou testar, cai e cria uma situação. Talvez seja a maior esperança de criar uma bagunça ali na frente. A próxima etapa é na Itália, né? Mugello, é isso? Boa pergunta. Ah, não sabe? Não, assim que você vem preparado para o programa? Juliana vai mandar uma mensagem. Daqui a pouco. É impressionante. Eu não lembro de cabeça. Eu sei. Deixa eu procurar aqui. O Mugello vai ser, o que eu sei de Mugello, se for a próxima, é quando a Ducati vai definir quem vai ficar com a segunda vaga na equipe. Mugello, Itália? Ou seja, Dovizioso ganha. Né? Só, só no retão ali, ó. Sim, 340 ganha. É uma pista bem... bem em casa, né? Sim. Se não ganhar, podemos dizer que... Mesmo se ganhar, o Marques não tem sido muito preciso. Dificilmente cai, tem caído, né, nos últimos tempos. Então, um piloto com uma moto rápida, constante do jeito que ele tem sido, muito provavelmente... deve levar, mesmo com a vitória da Ducati. A Ducati que começou muito bem, mas né, ali não está lá essas coisas, não. Ainda é princípio de temporada, mas não manteve o ritmo do início. Ó, Marques, 95. Vinhares, 59. Uma piada. Zarco, 58. Rossi, 56, que você estava falando. Petrucci, 54. Miller, 49. Iannone, 47. Crutchlow e Dovizioso, 46. Pedrosa, 29. Você citou... oito? Citei. O Dovizioso oitavo ou sétimo? Segundo ou nono, oito. Isso. Então, são oito caras brigando pela segunda colocação, certo? Certo. E o Marques disparado. É a grande briga ali. Se o Vinhares ganhar e o Marques não pontuar, o Vinhares vai para 84, ainda tem 11. Mas são cinco provas, quando a gente olha o contexto, que o Vinhares está numa segunda colocação que... Ele vai somando sétimo, oitavo, ali, oitavo, né? Mas não justifica, né? Não fez nada que o credenciasse a esse segundo posto, né? Ô, Renato, você viu se temos um vídeo do piloto da Moto 3 que deu um jump? Não temos, né? O Berton não mandou. É incrível, Berton. O Berton cena tá do ano. Não manda as coisas da moto. Impressionante. Aquela, não tem nem a imagem também, né? Vocês chegaram a ver a imagem do rapaz? Impressionante. Que rally cross que ele fez, né, Eduardo? Não, aquilo ali já pode ir pro motocross ali que tá qualificado. Muito bom. Foi muito perspicaz, né? Muito rápido. MotoGP, tudo na moto velocidade é tudo muito rápido. Ele teve um senso ali, foi impressionante. A agilidade de pensamento e a habilidade que ele teve, né? Não só do saltar, mas cair no meio da brita e em velocidade alta e conseguir segurar ali com o cavalo, né? Foi impressionante. Você guia a moto, Lossaco? Eu gosto muito. Ainda caiu? Não, mas hoje em dia eu não ando mais. Eu acho... Perigoso. Eu gosto muito. E eu sei que se cair aqui, ainda mais em São Paulo, com esse trânsito doido... Você sabe, lembra do Jô, né? A história do Jô. O Jô andava muito de moto, o Jô Soares. Aí quando ele foi nos anos 90, ele caiu de moto e quebrou as duas clavículas. Tanto é por isso que o Jô é meio assim, fazia, né? Porque ele perdeu os movimentos aqui da clavícula e... Por isso que ele fazia a mãozinha assim, às vezes tem dificuldade de locomoção. Muito boa, né, essa lembrança. Eu achei que a mãozinha era para parar a banda, né? Não, mas aí ele não fazia assim, tipo... Ele fazia assim, muito bom, né, lembrar do jogo nesse programa, gostei. Né? O jogo que vai participar... A Copa do Mundo pela Fox. Copa do Mundo pela Fox Sports. Inclusive, um recado para a Fox Sports, é bom vocês saberem o que é blackface. Eu indico para vocês terem conhecimento histórico. Chega de moto, né? Já falamos muito? Temos as perguntas do povo. Tá por onde, Renato? No WhatsApp? Temos o WhatsApp. Na minha... O politize-se à esquerda, que é o Danilo Taubaté, São Paulo. A vitória do Marques foi bíblica.
Todos caíram ao lado dele, mas ele não. Um deus esse Marques. E o Marcos Melo é um vice-campeonato mundial de MotoGP, que é importante, né? Talvez, né, para os pilotos conquistarem mais um campeonato, enquanto o Marcos vai para o Penta. É a maior glória da vida do Dovizioso, não é? Então, importa para alguém. O que falta para a Honda dispensar o Pedrosa? Pergunta o Thiago César, de Garanhuns, Pernambuco. Falta encontrar alguém que não queira enfrentar o Marcos assim, né, de forma impetuosa. É a estratégia da Honda também, o Marcos não vai colocar um piloto tão combativo ali. O Pedrosa tem as suas qualidades, é um bom piloto, é um piloto habilidoso, claro, acerta a moto muito bem, mas a Honda não vai colocar, a Honda é meio Ferrari nesse aspecto, né? Não vai colocar um segundo piloto ali para fazer, para bater de frente com o Marques. Mas por que 29 pontos, hein, o Vinícius Piva? Ele também teve o problema lá da queda, né? Se machucou, correu no alto, sacrifício, né? Mas realmente com a moto que tem, é um desempenho realmente abaixo. Ele está 5 pontos à frente do nosso glorioso Tito Rabat, né? Pois é. E está 7 do Alex Rins, que faz ótima temporada também. Inclusive a Suzuki, né, deveria repensar melhor o que ela quer da vida com esses dois pilotos tão profícuos. Que cogita-se Lorenzo, inclusive, né, para a Suzuki. O Morbidelli tem 16 pontos, está em 15º lugar. Faz um bom campeonato, Morbidelli. Bom campeonato. Muito bem, ó. Próxima etapa, Mugello. E o próximo assunto é a Fórmula E, que teve uma vitória e uma dobradinha, na verdade, né? Uma vitória do Daniel Abt, que é surpreendente, né? Porque o Abt vencendo é uma coisa louca. E com o Lucas de Graça em segundo. Queria que vocês falassem a respeito. Todos viram a corrida aqui da Fórmula E? Todos viram a corrida? Sim. Então, levantou o microfone. Não, eu falei que mais com atenção os treinos. É. Porque esses, de fato, eu fiz. Mas, falando do de graça, pegando o gancho da Audi, é impressionante como, se não fossem as falhas da Audi, ele estaria brigando pelo título com tranquilidade. Mas, assim, está decidido no mesmo esquema que Stock e que MotoGP, né? Ninguém vai tirar do Verne, não é o Sunbird. E algo que a gente discutiu, acho que há duas semanas, semana passada eu não estava aqui, que, infelizmente, para a categoria, são dois nomes que não chamam a menor atenção, assim, do público em geral, querendo ou não. Verne e Sunbird, certo? Chamava que eu nem lembrava quem que era que você estava falando. Com essa dúvida eu fiquei, não, mas E nem o Daniel Abt, né? Esse é o Rosberg, né? Me parece que é o Rosberg, acho. Sim. Que andou com o carro... Não sei porque essas pessoas andam com óculos escuros, me atrapalham um pouco. Andou com o carro novo da geração 2, tá aí ele com o Rosberg, o Agag com o Rosberg, e aí as fotos da corrida. Eu sempre venho falando aqui, parece que eu tenho querendo bater na Fórmula E, mas não, mas assim... Esse campeonato, para mim, é o pior dos 4 campeonatos que teve da Fórmula E. Não desperta emoção, acho que não teve graça esse campeonato desse ano. Embora tenha um domínio e performances muito interessantes do Verne, eu acho que vai muito também disso. Eles não são pilotos que são carismáticos, não têm apelo, e acho que precisa disso. O de Grassi, eu sempre falo, o de Grassi fala muitas coisas das quais eu não concordo. Mas ele é um cara que fala, que se manifesta, que tem suas opiniões. O Verne não, o Verne tá lá, tipo... Não sei, acho que tá... Ele comeu um caracol estragado, uma ostra, tá lá, não sei o quê, tá lá. E só um parênteses aqui, até não... Quando você falou do de Grassi, da Audi, quanto ela atrapalha, eu tô lembrando que o de Grassi perdeu outros títulos por causa da Audi, né? Seria o caso, Giuliano, de ele pensar em mudar de equipe ou acontece, assim, essas perdas, elas acabam sendo importantes para você analisar a relação piloto e equipe e os dois constroem uma relação juntas? Mas, de fato, se a gente for analisar, o Lucas, que lutou por 3 dos últimos 4 títulos, perdeu 2 por causa da Audi. Eu acho que ele tem uma relação longa, uma relação muito boa com a Audi. Eu acho que é difícil dele sair dali, é uma baita equipe. Acontece, ganha junto, perde junto, né? Também ele já deve ter feito alguma coisa, também alguma besteira na pista, que a equipe não teve culpa, mas eu não sairia. Acho que é uma equipe que está aí, está sempre na frente, mas acontece, corrida é assim. Muito bem. Comentários a respeito de Fórmula E, quem levantou primeiro? Levantou Eduardo. Então, essa questão da Audi, eu só gostaria de ressaltar que...
eu quero entender o que, que aconteceu, qual que é esse real problema que houve no início da temporada e que, uma vez solucionada, a Audi virou outra, né? Uhum. Como foi essa preparação da Audi de forma que esse problema, eles disseram que foi no trem de força, na parte elétrica ali, causou uma perda de desempenho tão grande, como que isso conseguiu chegar até o meio da temporada? E, na minha opinião, esse disparo do Werner na frente pode ser bom para a próxima temporada. Na minha opinião, há algumas equipes que já estão pensando em como trabalhar com a próxima geração, como trabalhar com a próxima temporada e fazer disso uma disputa mais emocionante. Eu também tenho confiança que a Fórmula E, que é uma categoria muito propícia a mudanças, né? Não é tão engessada igual a Fórmula 1 é e já foi ainda mais, está pensando para trabalhar isso ano que vem. Então, acho que serviu como um bom alerta. Qual é a próxima etapa? Fica quieto, mas parece a dona Vamércia ali. Onde é a próxima etapa? Zurich, e eu gostaria de citar também uma coisa. Tempelhof, que é um ex-aeroporto, com sua pavimentação diferenciada, causou problemas nos pneus, né? É algo muito desgaste? Muito desgaste, os pilotos reclamaram disso, porque a pavimentação de um aeroporto feita para ser mais abrasiva, né? Não o contrário. Falando nisso, eu até acho a pista de Tempelhof a melhor do campeonato. É muito legal, bem, né? Legal, é muito bonita, né? Esteticamente é muito agradável, como geralmente são os circuitos da Fórmula E, mas esse em especial chama muita atenção, e é uma pista que tem mais espaço, né? Você consegue fazer para os pilotos mesmo ultrapassagem ficar melhor, então acho que eu concordo, é o grande circuito do campeonato. Eu só queria falar uma coisa em cima daquilo que você disse, que esse campeonato parece o mais xoxo, né? Xoxo. Pelo seguinte, acho que porque falta outros concorrentes que pudessem fazer frente ao Werner, né? O Rosenqvist poderia ter feito, teve um problema nos carros, né? Já até falou um pouquinho disso. A Audi agora que ressurge com uma grande força também. Então, o título Nicolas Prost também, andando bem sempre. Sim, Nicolas Prost, é impressionante. E aí eu faço o contraponto com o Abt, né? Que o Abt começou andando, né, sempre muito atrás do Lucas e foi crescendo. E esse ano já tem duas vitórias, né? E essa corrida andou, largou na ponta e ganhou a corrida de ponta a ponta com o Lucas em segundo. Então você vê que a Fórmula E também desenvolve os pilotos. O Abt é muito claro essa evolução que ele teve dentro da categoria. Mas esse campeonato me parece um pouco mais sem graça porque faltou essa competitividade que toda hora que poderia ter ali alguém para ter um embate ali, pelo menos de dois ou três pilotos, o carro comprometeu. Então isso tirou um pouco a graça do campeonato. Não, porque eu ia falar que o Werner ele está ganhando no estilo vice do Vinhales, por exemplo, que foi terceiro, aí na outra é quarto, pega um quinto, volta para o pódio, reveza quem ganha e ele pontuou o suficiente para ficar na frente. E você falou no começo do programa que Nick Heidfeld não ganha nada há tempos. Primeiro colocado no TL1 em Berlim. Orgulho. Ah, mas assim, o que ele ganhou? Me fala. Entendeu? Assim, qual foi? Qual foi o troféu que ele ganhou? Pô, aquele parabéns, é sempre bom, né? É sempre bom, né? Sempre bom. Heidfeld, não sabemos se vai estar lá no ano que vem. Ele também talvez não saiba por que ele está lá. Próxima etapa, então, em Zurique, na Suíça. Faz tempo que não havia a Suíça no calendário mundial de automobilismo. Até pelas proibições. Foi em quando em Le Mans? Não, foi em quando o acidente que... Vocês não sabem. Qual é a década do acidente? 30? Que ano? 50? Não lembro. O acidente que teve na Suíça, que foi a proibição que teve para fazer provas de automobilismo. Mas agora volta a ter com a Fórmula E, depois de tantos anos, portanto, o suíço, Sebastian Buemi, todos felizes e pimpões para correr lá. E a Arábia Saudita... No ano que vem, um tanto quanto estranho, né? Um país que depende do petróleo, que tem questões humanas questionáveis, e aí paga para ser a abertura do campeonato por 10 anos na Fórmula E. Paga para ser. Acabou a discussão, né? Podemos seguir. Tá bom. Só isso. Tá bom, é isso aí. Tem alguma... Já foi à Arábia? Não conheço. Nunca ganhou petrodólares? Não. Uma pena. É isso. Próximo assunto, Renato Ribeiro. Dona Vamércia. O senhor não fale mais a resposta para ele. O senhor tem que aprender a fazer isso. É que é o aprendiz ao vivo. Stock Car, Juliano Nossaco. Tivemos vitórias, temos imagens aí, Stock Car.
vitórias de Marcos Gomes, que fazia tempo que não fazia pole e vitória, 2 anos exatamente, e Atila Abreu, mas o final de semana que fica marcado pela imprensa impere, né, no final de semana do sábado, principalmente, que levou a classificação para o domingo de manhã. Até achei interessante que no sábado, quando eles foram correr, né, quando eles puderam correr, em vez de eles fazerem a classificação, eles fizeram mais um treino livre, não entendi muito bem porquê, que eles já não fizeram a classificação logo, mas aí fizeram tudo bem a classificação no domingo pela manhã, com o melhor tempo, Losaco. E aí temos de novo o Marcos Gomes vencendo na categoria. É, não tinha condições mesmo no sábado, porque quando chove muito, acaba que forma muita poça de água lá em Santa Cruz, aí aquaplana no meio da reta. Aí começa a rodar todo mundo, né? Então eles fizeram domingo cedo, sabiam que não ia chover e deu certo. Mas legal, o Marcos fez a pole e ganhou, muito bom. E o Daniel lá fazendo os pontos dele, todas as corridas, né? Está cada vez abrindo mais. É. Mas foi muito bom, acho que foi muito legal para o Marquinhos, que na equipe teve, ano passado, sabe, eles tiveram dificuldade, e esse ano agora ele parece que reapareceu, né? Surgiu. Da equipe CIMED, acho que todos venceram na CIMED, né, esse ano. O Kaká venceu. O Forest não. O Forest da CIMED? Não, o... Gente, calma. O Navarro. O Navarro. Navarro. É isso. Eu, por um momento, deu um bug aqui. Eu falei, nossa, sim, deu a mesma coisa. Mas ele é, eu acho que o Navarro é CIMED. Não, mas ele é cavaleiro, mas a questão do patrocínio. Os três principais venceram. É da equipe. Sim, os três principais venceram. Final de semana, bom, e de qualquer forma, até o Lussaco falou, quer dizer, o Serra não vence, mas, cara, ele vai abrindo. Eu vou te perguntar, então. Se na MotoGP não podemos dizer, na Stock, podemos dizer que o Serra vai ser campeão? Olha, eu vou contar um caos para você aqui. Conte. que aconteceu comigo, assim, sabe? Em 2005, eu estava disputando, né, nas 4 primeiras corridas eu tive problema. E acho, na 4ª ou na 5ª corrida eu sofri um baita acidente e me machuquei. Meu, e estava tipo 50 pontos atrás. Acho que era o Kaká, não era? O meu patrocinador, o Xande, eu falei assim, ah, vamos pensar já em 2006, acabou esse ano. Eu olhei para ele assim, eu falei, como assim, acabou? Não está nem na metade do campeonato, já está falando que acabou. E eu acho que só eu que acreditava, sabe? Ninguém mais acreditava, uhum. E virou. E não era como era hoje, né? Era uma prova para o final de semana. Então, eram 12 corridas. Então, o que aconteceu aí? No meio, depois desse acidente, o que aconteceu? A sorte mudou de lado, eu comecei a ganhar e ele começou a ter problema. E chegamos na última etapa, um ponto de diferença. E ele perdeu, estava 57 pontos na frente. Então, eu não sei, só estou te dando um exemplo, que corrida é assim. Uhum. Então, é difícil. Eu acho que é muito difícil o Serrinha na equipe que está. Né? Tem uma uma recaída, porque ele está num momento muito bom, a equipe não erra, está sempre tudo funcionando. É difícil. Mas não podemos falar, já foi campeão, acho que ainda não. Felipe Noronha, que saldo temos no final de semana em Santa Cruz do Sul? Primeiro, a recuperação, para mim, muito interessante do Max Wilson, que há 2 etapas estava fora do top 10, ou beirando ali, 19º no máximo. E aí eu perguntei para ele, logo depois que ele venceu a corrida 1 em Londrina, se dava para sonhar com o título. Ele mesmo falou, eu sei que eu tenho o melhor carro do grid, e é uma colocação boa para o Daniel Serra também, quer dizer, justifica essa diferença. E eu só quero me recuperar a ponto de conseguir brigar pelo segundo lugar e, quem sabe, sonhar com encarar o Serra. E acho que ele está provando que tem capacidade e tem carro para isso. Foi um fim de semana muito positivo para ele. Positivo também para a Shell. O Atila finalmente venceu depois do que aconteceu, o azar no pit stop em Londrina, na Corrida 2, quando ele falou que era óbvio que ele tinha maior chance de vencer, que ele ia vencer, sentia o carro para isso, e agora conseguiu descontar. Usando o push, né? Ele estava perdendo para o Thiago Camilo até o finalzinho e passou. O saldo é uma briga ainda mais forte pelo segundo lugar, novamente. Mais um fim de semana com mudança nessa posição. Marcos Gomes passa a ser o segundo. Marcos não vencia 2 anos mesmo, em maio, né? Em Goiânia, se não me engano, em 2016. E outro ponto que eu destaco é o Júlio Campos, porque ele falou pra gente que eu quero chegar no final entre os 5. Eu quero ir para a pausa da Copa entre os 5 e estar sempre entre os 5 até o final para sonhar com o título. É o 5º hoje. Foi bem no Santa Cruz e está entre os 5. Então, eu acho assim, a briga pelo segundo ainda é a parte mais legal da Stock fora da pista, quando a gente olha a pontuação. As corridas são boas. Curiosamente, só lembro que você falou da chuva, que não teve treino no sábado. A gente estava na Copa, até comentei com o Vini, com o Guilherme Canatara.
eu pensei, meu Deus, o de graça vai arranjar um jatinho e pegar um voo. Ele vai poder treinar antes. É. E aí aconteceu que lá nem o Nelsinho conseguiu vir, porque teve problemas, o voo foi adiado. Enfim, acho que a Stock vai para essa pausa, agora são 3 meses sem, com um desenho claro de favoritismo, mas com a briga mais legal para o segundo lugar, assim, muito apertado e muito divertido. Só quero fazer 2 comentários antes de continuar o assunto da Stock Car. Um primeiro, que é uma informação que manda o nosso Renato Ribeiro, que Fábio Carilli não é mais técnico do Corinthians. Vai para alguma Arábia. Vai não sei se para a Arábia Saudita. Al-Hilal da Arábia Saudita. O Al-Hilal ou é outra? Mudou o Al-Alameda. Mudou o Al-Alameda. Ou seja, teremos mudou Fábio Carilli. Mudou o Al, né? Era um Al, agora virou outro Al. Alface. Na primeira etapa da Fórmula E, Fábio Carilli marcando presença. E o segundo é que o nosso querido Marcos Galassi está assistindo o programa, mandou um abraço, falando que está ótimo o programa. Um beijo em seu coração. Beijo, Marcos Galassi. Estive na Fórmula Inter no fim de semana. Gostou? Fez um carinho? Muito legal, muito legal. E estou cobrando ao vivo, além do relato da corrida, temos matéria pela frente. E temos na material, Fórmula Inter nós temos. Temos material legal para fazer. Muita história legal colhida lá. Acho bom. Escuta, queria que vocês falassem rapidamente da questão do fan push. Nós já falamos na semana retrasada sobre isso. E aí quando você observa lá, quem ganhou o fan push, o 6. Nada contra. Bruno Batista e Nonô Figueiredo ganhar o fan push... É inexplicável, desculpa. Com todo respeito, eu não sei como é feito, a gente não tem auditoria, não sabe a quantidade de fotos, não sabe como é contabilizado isso daí, não sabe quem é que divulga. Mas um piloto que acabou de entrar no lugar do de graça, que é conhecido, porém não tem apelo, não tem empatia, não tem força em redes sociais... E o outro, que está começando agora a temporada na Stock, não é conhecido do grande público, é um moleque. Ganhar sempre, não me parece... Não é que me parece honesto, porque mas não me parece claro como é feito isso. Me parece que é uma questão meramente do patrocinador, que é a Hero, que coloca 2 pilotos, que são coincidentemente do seu grupo, como vencedores do fan push, do hero push, como chama isso. Eu acho que esse ponto não tem o que falar, é isso de fato. Uma outra coisa que me incomoda, acho que não gosto, tudo bem, mas me incomoda, porque quando eu estou lá na Stock, eu entro para fazer tipo, uma live para o Facebook, grande prêmio disso, é o modo em que é anunciado os vencedores, são 6, né? São 6. Do push, seja hero, seja fã. Porque, é assim, claramente passa a impressão, como é transmitido ao vivo, você tem que botar 6 caras obrigatoriamente conhecidos, 6 caras, rostos mesmo, obrigatoriamente conhecidos, que chamem a atenção, ou que a marca, no caso a Hero, apareça, o que justificaria Nonô e Bruno Batista. O Nonô anunciou que ia participar quarta-feira no fim de tarde. Me parece muito difícil, numa votação que vem semanas antes, ou dias antes, né? Nesse caso foram 2 semanas de intervalo, que ele consiga uma virada sobre nomes fortes. Óbvio que a gente não tem como falar se é isso ou não. São impressões que eu tenho, que eu compacto com o que você falou. E eu discordo muito do modo em que é anunciado. A gente, por exemplo, a gente comenta que a Bia vem sempre. Cara, eu vou nos boxes no domingo pela manhã, que tem a visitação, tem 2 boxes cheios, Barrichello e a Bia. Então eu entendo eles ganharem sempre. Você não pode ganhar toda a corrida, mas quando eles estão permitidos, eles vão ganhar. Tem nomes que a gente não entende, porque a gente sabe que são nomes que não chamam tanta atenção do público. E é isso que me assusta, de alguma maneira. Quer comentar alguma coisa a respeito, Saco? Ah, é difícil. Não sei te dizer, não sei como é que contabilizado isso. Não dá para saber. É porque, na verdade, interfere na corrida, né? Porque se aquilo lá é para dar um push, né? um empurrão a mais no piloto, dá uma chance a mais de ultrapassagem, eu acho que influi na corrida. Embora não tenha influído, obviamente, no resultado... O Attila teve push nessa? O Attila teve push nessa? Teve, né? O Attila ganhou com uma ultrapassagem usando um push. Mas o Attila até concorda. Não, o Attila eu tô falando que influencia. Sim, entendeu? Ele ganhou a corrida, vamos dizer, né? É porque, assim, a minha questão é, pro Bruno e pro Nonô não faz diferença nenhuma. Pro Attila faz, pra Bia faria, pro Rubinho faria e tudo mais. Agora, me parece que assim, são 4 votos mais os 2 da Hero, né? Sempre vai ser assim. Eu sou... Pode falar. Não, pode falar. Eu particularmente sou contra essa moda do push. Eu acho que tem que separar torcedor de competidor. Eu fico me colocando no lugar de um cara que é competente, mas não é popular e perde uma corrida por causa disso. Felizmente, na Stock Car, hoje,
o impacto é menor do que na Fórmula E. Mas o próprio de Grassi criticou ambas, né? Ele engrossou o couro, já tivemos aquela polêmica do Abbott no início do ano, e o de Grassi citou isso também, e parece que previu, né? Porque dias após essa crítica, vem esse fim de semana com essa votação no mínimo estranha. Bom, Vini, desculpa, é só que ele falou impacto, mas eu discordo nisso porque o regulamento fala tanto em push, tem aquelas punições do push, e você perde a oportunidade. Foi o Kodair e o César Ramos em Londrina. O Suzuki reclamou que foi punido e não pôde usar agora em Santa Cruz. E tem um impacto. Até para quem não tem, porque é um ponto importante do regulamento. E no caso, bloqueou todos os pushes, né? Acho que eles não tiveram push, que aí também achei exagerado. Entendeu? Exato. Porque assim, também tem uma coisa, que tem um pessoal falando no chat aqui que ele herdou os votos de graça. Primeiro que, se for isso, é pior ainda. É pior ainda, porque aí é um não outro... Faz sentido pior, nenhum, então. Faz sentido nenhum. Segundo, se é para herdar alguma coisa, então, por exemplo, por que o Kodair teve que herdar uma punição que foi aplicada a ele em relação ao push, que era do companheiro dele na corrida de duplas? Então fica o quê? Uma herança? Então, o Nono não herdou nem o carro. Ele correu com um número diferente, não foi? Não é isso? Não sei, o Nuno não correu com 11? Ele correu com 101. Isso. Então assim, não é outra coisa. Ele herdou tudo, entendeu? Até porque assim, se fosse perder, então de graça herdaria os pontos do Nuno na corrida, né? Então não faz o menor sentido. Eu só acho esquisito, o Hiro Poche a ideia é boa, eu acho que tentar colocar o público perto do piloto é uma ideia que faz todo sentido quando a gente pensa nessa evolução do evento como um todo, mas nesse caso está desvirtuado. As coisas estão esquisitas, você acaba premiando de uma forma não muito clara, né? E aí fica esse leilão também, esse pedido por né? Fica aquela coisa, o que o piloto tem que fazer para conseguir esses votos, né? Então é isso que eu fico me perguntando, né? Então acho que precisaria ser, eu gosto da ideia, mas precisaria ser uma coisa um pouco mais clara e ter umas regras um pouco mais restritivas para que não desse margem a situações, né, que desse margem a você falar, ter alguma coisa estranha por aí, que é o que parece, infelizmente. Hoje, você daria um fan push para o Brandon Hartley? Não. Ah, tá bom, só para saber. Um grande abraço ao Brandon Hartley, temos o maior amor por ele. Vai fazer as últimas provas na Fórmula 1, né, do saco? Acho que vai fazer duas no mais. Não? Porque eu ouvi, acho que nem na próxima vai já, né? Faz Mônaco agora e... Falaram na passada que já não ia nem para Mônaco, mas não sei, acho que deve ir. Né? Não, parece que a Sky falou que ia no GP do Canadá, que era o Verlaine no lugar dele. Um beijo para a família Hartley, temos um grande apreço por ele. Copa Grande Prêmio... A nossa querida Copa, Felipe Noronha e Vinícius Pives estiveram lá no final de semana na Granja Viana para a quinta etapa do campeonato. Quarta etapa. Foi o que eu falei, quarta etapa do campeonato, patrocinada pela Stratum Coin BR. Grande abraço a Anderson Vieira, inclusive. Como foi a etapa do final de semana? Eu vou pedir para o Vini começar porque ele esteve na pista. Ah, você andou? Andei e foi divertidíssimo. Foi uma experiência... Eu não andava de kart há mais de 10 anos. Durante a minha adolescência eu andei bastante, mas sempre em kart indoor, né? De shopping, aquele famoso kart de shopping. E fazia mais de 10 anos que eu não andava. Mas foi uma experiência fantástica. O evento é muito bacana. Os pilotos são amadores, mas o nível altíssimo, impressionante como eles treinam para isso, né? Eles treinam e estão muito habilitados para estarem lá. Tem brigas muito boas, disputas muito intensas. Para mim foi uma experiência legal. Foi um pouco mais difícil porque o piso não estava mais chovendo, mas o piso estava molhado, então dificultou. Ah, o safety car entrou na pista? Não, não entrou. Não. Eu ainda peguei umas dicas antes lá com os pilotos mais experientes, né? Me ajudaram bastante, inclusive. Não rodou. Rodei 5 vezes entre vezes. Classificação bom, e corrida. Puxa vida. Mas, bom, foi. Eu andei, me diverti bastante, gostei bastante da experiência, tentei não atrapalhar os camaradas, tomei 2 voltas apenas, minha meta era tomar uma. Ainda fiquei sua volta mais rápida foi em quanto tempo, você lembra? Foi acho que 56,4. E a mais rápida foi 51,9. Puxa, só 4 segundos e meio. 4 segundos e meio numa pista de 56 segundos. Muito bom desempenho. Muito bom. Foi assim, mas eu classifiquei em 13º de 15.
Ah, é. E significa que ele ficou à frente de um piloto inscrito. Vamos deixar isso claro. Ele foi bem. Dois, não? Você é 13º? Não, porque o 15º está ali atrás das câmeras. O senhor Renato. Renato Ribeiro. Meu Deus. E cheguei em 14º. À frente do nosso querido amigo Renato Ribeiro. Você não... Qual foi a sua volta mais rápida, Renato? 59. 59? 59. Puta que pariu. Mas foi uma prova muito legal, porque teve esse fator, né, da pista, né, essa que tornou a prova mais um pouco mais tensa e disputada, mas foi um evento bem legal. Eu recomendo a todo mundo que tiver a oportunidade, vá, porque mesmo não sendo, mesmo não disputando ali com os grandes pilotos que estão ali à frente, é uma experiência muito marcante. Nós garantimos que você não vai tomar 4,5 segundos. Felipe Noronha, quem venceu a etapa? André Mansano venceu a etapa, é o líder disparado da classificação geral e quase com certeza garante na próxima etapa, dia 30 de junho. Ele é o Serra da categoria. Ele é o Serra da categoria. É o Marques da categoria. Sim, a briga pelo segundo lugar está muito mais emocionante. Juliano Monsaco, você diria que o André Mansano vai ser o campeão da nossa Copa? Diga que sim. Acho que sim, eu não conheço, mas acho que sim. E na quinta etapa é importante porque é o fim do primeiro turno, esse campeonato desse ano é dividido em dois turnos, e na quinta etapa marca o fim do primeiro turno e sai as duas primeiras vagas para a escuderia GP das 500 milhas profissionais, que a gente pegou o troféu em terceiro lugar ano passado na categoria Thunderlight. O Mansano quase com certeza garante, ele precisa de poucos pontos. E tem outros 7 pilotos com chance de já garantir essa vaga e outros mais de 20 com chance até o final do ano, pela pontuação mesmo, não é porque eles estão lá, não. A pontuação deles está forte para chegar. O destaque dessa etapa, na verdade, também foi a participação, a presença de José Ricardo de Oliveira, kartista maravilhoso, irmão, vai para o Mundial na Polônia em julho. E temos um vídeo com ele dando 5 dicas e falando sobre o Mundial, que a gente vai dividir em 6 partes, matérias no Grande Prêmio e vídeos para o pessoal assistir, com dicas para o kartista amador que quer começar. José Ricardo falou com todo mundo, foi simpaticíssimo, o briefing mais longo da história da Copa GP, ficou lá até o final, conversando com os pilotos, trocando ideia, dando informação, deve ter falado com o Vini, deve ter falado com o Renato, e falou comigo nesse papo que a gente vai botar no ar nos próximos dias. Quando é a próxima etapa? 30 de junho, Interlagos, dessa vez. Muito bem, então, 30 de junho, Interlagos, você está convidado a participar dessa etapa, só entrar no grandepremio.com.br/Copa Grande Prêmio, lá terá o seu espaço da inscrição, só você pegar, se inscrever. Se você já assina o Grande Prêmio, você tem lá o seu e-mail para mandar. Quero me inscrever para a Copa. A gente pega e manda a inscrição para você, tá bom? Fórmula 1 para encerrar esse programa. Só antes da Fórmula 1, a Suíça não tinha corridas por causa de Le Mans em 55. Aí o país adotou, achou por bem não fazer mais corridas. Havia essa proibição desde então. Não vai falar de Copa Truck? Vou falar de Copa Truck. Mas falou Fórmula 1 para encerrar o programa? Porque a Fórmula 1 é outras coisas. A Copa Truck, para mim, é... Para mim, um veículo com 1.200 cavalos... Quieto. Fórmula 1 no final de semana, Grande Prêmio de Mônaco. O que importa é que teremos muito pneu hipermacio, rosa, bonito, não sei o que lá mais. Aí a Pirelli fala assim, bom, o pneu hipermacio vai durar para todo mundo, não precisa fazer mais uma parada. E ficamos com cara de besta aqui, que não vai ter estratégia nenhuma. Vai ser uma parada só no final de semana, no saco. E lá, certamente, eu acho que Red Bull vai dar bem, né? Uhum. É, circuitinho travado, a Mercedes, acho que lá... Vai sofrer, né? Vai sofrer. Eles sabem que lá é difícil para eles, e é Red Bull e Ferrari lá. Verdade. Então, e assim, a minha questão armando tudo isso é, bom, se o pneu hipermacio, que é o rosa, vai permitir que ande uma volta, uma corrida inteira, significa que eles vão ter que trocar pelo pneu ultramacio, que é o vermelho, certo? Então, como é que vai ser a estratégia disso? Será que na classificação eles vão andar com o ultramacio vermelho e, sei lá, na segunda volta eles já largam esse pneu e vão com o rosa até o fim? Vai ser interessante só por isso, né? Porque não tem muito o que fazer. E o mais interessante é, no caso, a Red Bull, que só pegou um pneu desse, super, hipermacio, hipermacio não, ultramacio, é muita maciência, é incrível, parece um comfort. Uma pelinha de neném. Não é intuitivo saber qual é mais rápido, né? A gente fica confuso. Não, e assim, no caso, Edu, eles não vão usar esse pneu na corrida. Nos treinos, aliás, porque se eles vão só ter um jogo de pneu para a corrida, eles vão ter que usar em algum momento, eles vão usar o... Cara, é uma loucura esse mundo de pneu. Eu acho que eles ficam muito no ultra, no mais, né? E depois...
anda, como lá não gasta pneu, é capaz de eles conseguir dar umas 20, 20 e poucas Sim. voltas com esse pneu, depois troca, coloca o vermelho, que é um menos macio, e aí termina a corrida. Não, vai ser uma loucura, porque... E outra, assim, a gente fala disso aí, a Pirelli vai decidir o campeonato, porque assim, cada um ela escolhe 3 pneus macios para esse daqui, aí as equipes vão escolhem 11, não sei do que lá mais tal, e já falam até que no ano que vem a Pirelli vai simplificar, vai ser um macio, um médio e um duro, acabou. Que é mais simples a se fazer, né? Que eu até, quando a gente volta um pouco na história, a gente falou do Hero Push, Asa, criou-se ao longo dos últimos anos uma série de ferramentas para tornar as provas mais atrativas com as disputas. Né? Só que parece que esse limite foi extrapolado. Né? A gente ter esses pneus, como a gente conversou semana passada e você bem lembrou, decidir um campeonato de Fórmula 1 é inadmissível. Então, assim, já passou da hora de tirar essas artificialidades. Eu entendo que chega uma hora que você precisa voltar ali a essência da coisa, né? Então, ter algo mais natural, né? Ultrapassagens mais naturais, competições mais naturais. E não sei, essa história de ficar criando situações para tornar o evento mais atrativo, chega uma hora que começa a atrapalhar, e a gente vem vivendo isso já há algum tempo. Eu vejo essa corrida uma corrida essencialmente estratégica. Se eu tiver que fazer uma previsão, eu chutaria uma Mercedes dando tudo de si nos treinos, para garantir uma boa posição de largada para sua dupla. E, a partir daí, aproveitar a característica do circuito para segurar ao máximo a Ferrari e ganhar nos boxes. Sabe o que eu sempre pensei? Sério, eu sempre pensei nisso. De uma equipe sacrificar um piloto em Mônaco, do tipo, ela vai, uma equipe que possa ser a quarta força do final de semana, a Haas, talvez? Talvez. Que o Haas também, o Grosjean bate. Não adianta nada. Aí, a Force India. Então, digamos, o que se classificar melhor tem o direito de vencer a corrida. Então, o que o outro faz? O outro vai até o fim, esperando que continue na frente até a parada dos demais. E vai segurando todo mundo até que o companheiro faça a parada, encaixote nos demais e permita... Eu sempre pensei nisso. Falei assim, cara, por que nunca ninguém pensou nisso? Por isso que eu acho o Mônaco um saco. É um saco. Eu acho assim, é a corrida mais charmosa do calendário, é tradicional, eu acho um porre, não tem assim, é a corrida que menos me interessa no calendário inteiro. E assim, não tem, disparado, então é uma corrida que não tem atrativo, é muito artificial, é bonito, mas assim, não tem competitividade, não tem disputa, você fica ali travado atrás do outro, eu acho um porre. Vocês gostam de Mônaco? Mônaco é bonito, legal, mas hoje ela é mais chata do que Baku. Qual o interesse do mundo em Baku? De repente tem. Não, mas é legal se chover, né? Mônaco com chuva e fica divertida a corrida, né? Acho que é a única chance. Assim, vamos falar. Vamos mulher a pista, então. Talvez seja uma saída para Mônaco. Já a gente tá falando de artificial, né? Faz a chuva lá. Não, eu aposto que vai ser uma corrida boa, talvez não tão caótica quanto em Baku e as três anteriores, mas melhor do que na Espanha. Tanto que eu não trouxe coquetel para te emprestar dessa vez. Ah, tá ali. Porque, mas eu não trouxe porque eu aposto que vai ser uma corrida decente. Acho que teremos surpresas. Não sei, enfim. Surpresas. Victor, e uma coisa que você comentou, justamente, claro que num modo um pouco mais exagerado, do piloto que se sacrifica pelo companheiro. Ah. E na Mercedes, especificamente, isso não é tão absurdo. Botar o Bottas ali para... Exato. Eu acho que essa crise sucessória que a Mercedes está passando, eu vejo um Bottas sujeito a fazer o que for preciso para garantir a vaga. O Bottas hoje não faz isso, não. Será? O Bottas tem chance. O Bottas está bem. O Bottas estava andando na frente. Na Espanha, eu vi ele muito, muito passivo frente ao Hamilton. Não sei. Acho que se o Bottas, para ficar na Mercedes, precisa se provar como ele vem se provando até o Azerbaijão. Enfim. Falam que o Bottas, na verdade, foi mal na Espanha porque ele teve um problema no pneu, se não me engano, que ele chegou no final da corrida. Se tivesse mais duas voltas, ele ia estourar o pneu. Eu não acho que ele foi mal, ele simplesmente ficou quieto. Diz que a Mercedes falou que a corrida dele foi fascinante dentro do que a Mercedes pediu para ele fazer. Não, ele teve um problema, assim, eu não vi problema nenhum. Eu acho que o Hamilton estava imbatível lá, né? E aí o Hamilton é o primeiro piloto lá, não esquece. Sim. Que mané, o Bottas. Bottas não vai cravar ele nunca. Tipo, que nem o Vettel com o Raikkonen. Eu penso assim, ó, que nem na época do Schumacher lá. Você tem dois pilotos, né? Um você paga 40 milhões, outro você paga 3. Por que você vai querer que o de 3 ande na frente do que você paga 40? Não é verdade? Não tem cabimento. Eu acho que é difícil para o Bottas.
vocês que falam a questão do tempo, tem uma notícia muito boa para vocês. Na quinta-feira, sol, 19 graus. No sábado, sol 22. No domingo, sol 23. Ou seja, não vai dizer nada. Não vai dizer nada essa corrida. Ó, deixa eu só ler alguns comentários. Cadê? Vocês acham que, o Wellington Basílio, vocês acham que na Fórmula 1 atual ainda cabe Mônaco? Ele que está em Barreiras, na Bahia. Barreiras, terra do Luiz Razia. Eu chutaria, inclusive... Chutaria Mônaco. Inclusive, mas assim, com que força? Com a força para não voltar nunca mais. Ah, aquele tá. Chute na bunda que você vai longe. Inclusive porque no mesmo dia de 500 milhas de Indianápolis. Exato, isso. É um contrassenso isso. Eu vejo esse o grande erro, ser no mesmo dia das 500 milhas. É. Mas se no calendário tem circuito do tio que aí a roda, qual que é o problema de Mônaco? Tranquilo. Incisivo. Instituto INVK, que é de Garapé, se não me engano. Mas se não for, é Jabotão dos Guararapes. É verdade, Jabotão dos Guararapes, Pernambuco. A Fórmula 1 deveria se preocupar com Hockenheim e Silverstone antes de se preocupar com os Estados Unidos. Fórmula 1 que vai correr em Miami no ano que vem no circuito de rua... Que não seja Mônaco, né? E a gente fala desse circuito, a gente falou de Mônaco agora, a gente vê circuitos tão bacanas de fora, e a gente vê Barcelona também é um puta saco de corrida que não tem ultrapassagem. Também, já deu. E aí você sai de Barcelona e vai para Mônaco. Puta, um saco de novo. Vocês acham que as categorias em geral, a Fórmula 1 também, deveriam ter meio que um sistema de eleição, do tipo, ó, se a corrida foi mal, ruim, 3 anos seguidos, 5 anos seguidos, você, sei lá, 1 ano fora. Aí tem que voltar a ser boa. Se não for boa, fica fora sempre. Sim. Você é bom no sistema desse? Aqui no Brasil não dá para fazer que não tem autódromo. Não tem que correr em todos que tem aqui. Seria legal um sistema desse? Porque assim, Barcelona não entrega uma boa corrida. A corrida que o Verstappen venceu foi boa porque ele venceu. Não foi porque a corrida foi boa. Mas o resto, cara, não lembro de uma corrida boa em Barcelona. A Fórmula 1 tem poder, né, para negociar no contrato. Né? Porque você, acho que é Hockenheim ou Silverstone? Não, Hockenheim que está negociando para voltar e quer um contrato mais seguro. A Fórmula 1 tem poder de barganha com pistas assim, tipo Barcelona. Ó, vocês estão mal, aí tem uma historinha legal, mal. Vamos assinar um contrato aqui para você se manter na categoria principal. Mas você tem que me dar alguma coisa também. Eu acho que seria uma ótima ideia. E se tem uma categoria no mundo que poderia tentar sonhar em fazer isso, é a Fórmula 1. E já que está justamente nessa onda de ousar, né, por que não ousa no circuito também? Eu vi o projeto do circuito de Miami e eu não achei muito interessante. Horrível. É, por que, por exemplo, então, só supondo, claro, não Laguna Seca? Já que é para usar, já que é para atrair atenção. Né? Fica essa Laguna dúvida. Laguna Seca. É que Laguna Seca não tem 4 quilômetros. Não pode ser. Mas acho que você entendeu o raciocínio. Por que não procure circuitos tradicionais com variação de relevo? Você já imaginou o Grosjean no Saca-Rolha? Ele ia parar lá no Pacífico, né? Eu nem ia falar, eu lembrei do Gonzalo Rodrigues que morreu ali tragicamente, mas o Grosjean é meio pinóia. Perguntando aqui para o Lossaco, cadê? Sobre a McLaren, Lossaco. O que você espera da McLaren no final de semana? Se faria bem para o Alonso, por exemplo, ter ido para Indianápolis de novo e dar um forfé em Mônaco? É difícil. A McLaren, o ano passado, sempre colocava a culpa no motor, né? E você vê até o Jenson Button falou, eles falaram tanto agora e agora, né? Que, quer dizer, é o carro deles que não está bom. Mas melhorou, porque pelo menos eles conseguem pontuar toda a corrida, mas não tem um carro assim rápido. É que nem, acho que o Alonso falou, eles estão igual uma Haas e uma Renault. Uhum. É uma equipe intermediária ali, né? Ele está conseguindo pontuar em todas, mas acho que não consegue mais do que um quinto ali, acho que é meio que impossível, né? Dá pra gente ficar torcendo pro Alonso ficar no rádio de novo, e aí, vai chover? Vai chover? E agora, vai chover? A esperança é essa. Vamos falando aqui que eu estou respondendo uma mensagem importante. A McLaren, quando a gente pensa na McLaren, Começa assim, eu vejo um início de trajetória estilo Williams, sabe? De uma decadência, porque a McLaren não apresenta resultados honrosos diante da sua história, né? Pensando na tradição de McLaren, já faz um bom tempo, né? E parece que a coisa não engrena, né? Como eu falou, antes era a Honda o problema, a Honda já veio como a solução dos problemas, né? Revivendo uma parceria antiga, foi um fiasco, e agora... Acho uma Renault que também não encaixa. E o que será da McLaren, né? Não sei, acho bem esquisita a história da McLaren.
Thiago Rocha manda para vocês que ficam falando aí, ó. Ele é de Aparecida, São Paulo. O que define uma corrida boa? Como estipular uma corrida boa? Uma corrida boa é muito subjetivo. É subjetivo, mas há circuitos que são mais propícios a gerar uma corrida boa do que outros, né? Você pega, por exemplo, dois dos meus favoritos, Interlagos e Spa. Ao longo do histórico de corridas que houve lá, quantas foram ruins, né, na opinião popular? Em geral, quantas foram boas? Agora pega, por exemplo, Barcelona. Em geral, quantas foram ruins, quantas foram boas? Assim, passa muito pelo circuito, né? Características do circuito. Para mim, corrida boa é onde existe a chance, pelo menos mais de uma chance, de um ponto de ultrapassagem. Não tem dois pontos de ultrapassagem, já corre o risco de se tornar uma corrida ruim. Esse é o ponto principal. E aí, assim, claro, há os imponderáveis da corrida, isso não tem como controlar. Mas ter condição, tem que ter uma reta longa que permita o carro de corrida chegar no seu limite, né? Tem que ter uma curva desafiadora. E a gente tem circuitos ao longo da nossa história, quando a gente olha para trás, que a gente percebe que tem essas características. E circuitos mais modernos, essas coisas ultimamente, aí ficam bem, bem estranhas, né? Foi o Thiago, né, que perguntou? Foi. Rocha. Eu acho que uma corrida boa é aquela que nós, o Gabriel, quem mais vira aqui, não pode levantar do sofá no domingo para ter assunto aqui que o Thiago vai ter vontade de assistir. A gente debateu o quê sobre o Barcelona semana passada? Não tinha assunto. É chato. É isso, para mim, que faz uma corrida boa. A gente não pode levantar do sofá. Só completando, então, eu vejo os circuitos atuais muito maniqueístas. Eles priorizam muito uma característica específica, seja de downforce, seja de velocidade. E os circuitos mais tradicionais, que tendem a ser melhores, são os circuitos que misturam essas exigências. Por isso, na minha opinião, se tornam melhores. Sim ou não apenas, ok? A Fórmula 1 deveria correr em circuito oval? Não. Não. Não? Sim. Tudo bem, tudo bem. Renato, sim. Depois respondam aí, nós vamos fazer uma enquete ali no YouTube, se a Fórmula 1 deveria correr em circuito oval. E você? Eu gostaria. Sinceramente, eu gostaria. Porque o problema do Fórmula 1 é que ele não é feito para bater no muro, né? Você vê o tamanho do Fórmula Indy, que é forte. Quando o Fórmula 1 bate no muro, não sobra nada. Então, precisaria mudar alguma... É a questão de segurança. Precisa adaptar melhor o carro para ter... Mas se bem que com o nosso glorioso halo, tudo resolve. O halo é a salvação da humanidade. Salvou a cabeça do japonês lá, esqueci o nome. Do Makino. Makino. Salvou a cabeça dele. Palpites para o final de semana. Felipe Noronha. Qual é o seu pódio para o final de semana? Pódio. Eu vou na linha, eu acho, porque o Lozano comentou que a Red Bull ia bem. Ricardo vence, Verstappen em segundo e o número 14 em terceiro. Alonso em terceiro. Vai ter milagre, né? Eu falei que ia ter surpresa. Juliano Lossaco, seu palpite. Ah, eu estou na dele também. Uma das Red Bulls, eu não sei, o Verstappen também pode ser que... É um dos dois. E eu acho que um Vettel terceiro. Vettel terceiro. Eduardo Passos. Olha, eu acho que vai depender demais dos treinos classificatórios. Ah, jura? Não, é mesmo? Mas mais do que o normal, mais do que o normal. Conta mais. Porque se a Ferrari garantir pelo menos a primeira e segunda colocação, vai ganhar fácil, sem resistência. Mas caso contrário, se tiver uma Mercedes na frente, na minha opinião a corrida vai acabar para ela, então vou de Hamilton, Bottas e Verstappen. Peraí, só um segundo. A gente consegue ver o Raikkonen segurando lá na frente, mesmo indo bem? Na classificação? O Raikkonen, tá? São os dois, Vettel e Raikkonen. Raikkonen segurando, ó. Não. Ah, tá, só isso. Acho que não. O Raikkonen foi bem ano passado. Foi bem. Bom a gente lembrar. Qual o seu palpite, Vinícius Pires? Meu palpite é Vettel, Ricardo e Raikkonen. Gosto do Vini por causa disso. Polêmico. Eu acho que vai dar Ricardo, porque aí fica duas vitórias para cada um no campeonato. É muito claro isso. Tá escrito aqui, é muito Liberty Media. Duas vitórias do Ricardo. Ricardo em primeiro, o segundo vai ser o Vettel e o terceiro vai ser o Verstappen. O menos preso ao Bottas nessa mesa é impressionante. Eu votei no Bottas. Da minha parte também, estou me incluindo. Ah, tá bom, sobra. E o Hamilton vai ser sexto colocado. Sexto. Sexto colocado. Porque vai ter uma surpresa em quinto. Grosjean. Cara, falando em Leclerc, alguém perguntou aqui, o que vocês esperam do Leclerc que vai correr em casa? É raro acontecer isso, né? Alguém correr em casa em Mônaco. A torcida em Mônaco deve ser tão animada, né? Eu acho que ele vai... Olha, que é isso? O Leclerc vem numa ascendência, né? Vem.
muito boa, vem agora mostrando a que veio realmente. É, tem tudo para fazer uma boa corrida. E Mônaco, é isso aí, você classificar bem, a chance de você conseguir chegar na frente é boa. E eu acho que a Sauber hoje não está longe de ter o pior carro do grid. Então acho que ele consegue beliscar com algum evento ali esquisito no meio da corrida, ele pode saltar ali, como aconteceu, né, em Barcelona. Então acho que dá para ele chegar ali, beliscar ali um décimo lugar. A Sauber tem o penúltimo pior carro do grid. É isso? Qual é o pior? Não, a Williams. Porque o Vini falou o Williams longe. Nem o carro. Ah, não. Então, porque é engraçado o Vini falar longe, e é de fato longe, porque a Williams é absurdamente pior que até que a Sauber. Né? É muito estranho. Eu gostaria que a Williams ficasse acima dos 107%. Só para ter aquela vergonha de não classificar. Não está muito... Que, aliás, faz tempo que não acontece, né? Antigamente era... legal. E lá acho que é o pior lugar para eles, né? O carro é ruim. A Williams é muito ruim lá. Porque assim, a volta vai ser mais ou menos em 1,16. Não, acho que é menos, né? Já está andando menos. Vai, 1,16. São 76 segundos. 107%. Bota mais uns 4 segundos aqui. 80. É. Qual a experiência do Sirotkin lá? Ele não correu de Fórmula 2 lá? Sirotkin? Tem. Não sei. Não, porque se é para alguém fazer isso. Tem um Hartley, cara. Ah, não, na Williams. Tem um Hartley. Que ele não couber, mas assim, ele faz a Toro Rosso no Williams. O Hartley vai fazer a melhor corrida da temporada, você vai ver. Agora que tá com a fogueira ali no... É tipo o da Renault no passado, caiu, meu Deus. Quem foi demitido? O Palmer. O Palmer. Que foi a hora que ele pontuou, aí não, deu. Tá bom. Vocês querem fazer alguma previsão louca assim? Tipo, o Hartley faz a melhor corrida da temporada. Alonso vence. Tipo, louca, tipo assim, não tô prevendo isso. Ó, o Leclerc vai ser sexto. É o que eu falei que é o Hamilton. Você vê que eu tenho opiniões firmes nesse programa. Vai ser o sétimo outra vez. Grosjean termina a corrida. Grosjean termina. O saco? Um Alonso pode surpreender. Alonso surpreende. Tá, o Stroll vai ser o Lanterna. Pior que o Cerote. Já que é pra ser louco. Pior que... Nossa, você já pensou o pódio do Hülkenberg? Pódio do Hülkenberg. Aí isso também é... Se o Renato acerta essa, o Berton não volta. Pódio do Hülkenberg. E é isso. Verstappen tira Hamilton. Vamos ver tudo isso. Peraí, pódio, Hulk. Ok. Será uma corrida bem legal. O caderninho vai ficar aqui para a próxima... O Vini não deu um palpite louco. Deu, o Hartley é melhor. O Hartley é verdade. Muito bem. E para encerrar o programa, Copa Truck. Final de semana, Interlagos, Lossaco. Primeira vez com caminhão em Interlagos. Sim, vai ser a primeira vez. Vamos ver, né? Vai ser difícil. Eu já vou entrar... Tem isso também agora na Truck. Que, como eu cheguei em segundo nessa Copa Sul, eu vou com um restritor na turbina. Os três primeiros vão como se fosse peso. Mas peso lá não pode botar um monte de peso, não acontece nada. Faz a menor diferença. Então... Vai ser uma corrida, não sei, pode ser, eu não sei o quanto que piora isso, mas eu vou fazer o melhor possível, tentar pontuar nas duas, porque eu gostaria de também conseguir entrar de novo entre os três nessa Copa Sudeste. Tudo bem. Bom, Copa Sudeste começa e depois a segunda em Curvelo, né? Curvelo. E acaba também. É, também acaba, são duas etapas. O senhor que cobre a Copa Truck, que esperarmos para o final de semana e pergunte ao Lossaco. Ah, Interlagos acho que é a grande corrida do ano, né? Acho que é a corrida que todo mundo espera ali de todas as categorias ali, é o grande circuito do Brasil. A expectativa é boa, né? A gente vai ter ali o início de Copa Sudeste, com um grid que tá ali, tá bem embaralhado, se a gente olhar o que aconteceu em Guaporé na última etapa. A gente viu ali Scania forte, embora o Robert Valmo tenha conseguido nem largar. A gente viu um Iveco também bastante competitivo. O Felipe com a Volkswagen também, então a gente tem ali, promete uma disputa bem interessante, vai ser um fim de semana bem divertido. E eu queria perguntar para o Lossaco, né, que se, por ser Interlagos, um circuito que você conhece tão bem, pode fazer a diferença para você que ainda está nessa fase de adaptação ao caminhão? Eu conheço bastante a pista, mas acho que todos ali conhecem. Então, é difícil hoje você levar vantagem. E os pilotos
correm há 20 anos de caminhão e correm Interlagos, então eles têm muito mais a manha do caminhão. E acho que a pista não... É mais o caminhão tá legal, assim, se ele tiver bom, né, vamos dizer, enfreada, aproximação, curva, é bom. Agora, eu não vejo vantagem nenhuma de você conhecer a pista. Eles também conhecem, então não é isso. Muito bem. Perguntas você tem? Eu queria perguntar para o Lossaco, com essa questão da limitação do turbo, como que fica o turbo lag na retomada em Interlagos, que é um circuito com muita variação? Então, eu não sei, eu não andei ainda, não tenho ideia o que vai acontecer. Você vai restringir o ar que vai para o motor, então vai diminuir a potência do meu caminhão. A restrição então vai ser física, né? É um restritor de ar. Então vai entrar menos ar. Acho que todo mundo usa 80 e nós vamos usar 72, não sei, restringe bem. Então eu juro que eu não sei te dizer o que vai acontecer lá. Espero que não sofra muito, né? Senão fica difícil, né? Não tem como colocar uma ventoinha ali, tipo, fora do regulamento? Não tem. Muito bem. Pessoal, quer fazer uma pergunta, Noronha? Dá tempo? Claro. Ah, não, tudo bem. Um minuto. Ok. Por coincidência, eu estava fazendo algo semana passada que o Vini gosta muito. Tatuagem, não filho. Ah, que susto. Pensei que era filho. Eu sou principal. E naquele papo lá que você fica horas com a mesma pessoa, o cara perguntou o que eu fazia. Eu falei, jornalismo e trabalho com automobilismo. Ele, adoro a Copa Truck. Eu só conheço a Débora Rodrigues. Então eu queria perguntar para o Saco, que rostos você vê que podem alcançar o público, assim? Porque o cara parecia ter muito interesse na competição, mas não estava assim, familiarizado com quem está lá hoje, além dela, claro. Quem você vê como um destaque, assim, tipo, chama público na categoria? Claro que você pode citar, mas outros também. Não, acho que o Felipe Giafone, né, tá lá, já ganhou um monte, o Ayrton Cirino, tem Beto Monteiro, o Robert Valls, são todos os pilotos antigos estão lá, acho que todos eles, né? Acho que não tem um, assim, mas a Débora sobressai. Muito bem. Pessoal, estamos encerrando esse programa, quase 1h50 de programa, começamos com a Indy lá com... Eu espero que eles estejam assistindo, inclusive, o programa ainda lá, senão vão ser sumariamente demitidos. Não, não são expulsos. A gente costuma fechar aquela sala de imprensa. É quase a nossa casa. Lossaco, obrigado por você ter vindo. Venha mais vezes. Você está ótimo como comentarista. Você tem que dar só umas picudas, às vezes, no narrador, assim, para você atrapalhar. Porque é sempre legal atrapalhar o narrador, quem está comandando ali. Tá bom. Obrigado. Gostei muito de ter participado. Obrigado pelo convite. Só convidar, estarei aqui sempre. O Lossaco que acessa o site todos os dias, hein? Não é puxando o saco, não. Eu vou te falar, esse site, nossa, desde 2004, 2013, não sei, antes até já tinha, né? Sempre acompanhei. 2000, eu acho que é o melhor que tem aí, disparado. Muito melhor. Não, eu tô falando sério, eu não conheço nenhum outro site. É muito melhor. É muito melhor. Os outros são café pequeno. Eu tô tão velho que eu cobri os títulos do Lossaco em 2004 e 2005. A gente vai passando tempo, né? Em 2018, nós aqui. Obrigado, viu? Obrigado, César. Obrigado, Felipe Noronha. Obrigado, Vinícius Piva. Obrigado, Eduardo Passos. Obrigado a você que nos acompanhou aí. Semana que vem estamos de volta com a edição 122. Renato Ribeiro, André Avelar, não podia ser Avelar o nome, tá aqui Avelar. Rodrigo Calão, obrigado a todo mundo que nos acompanhou. Um beijo na alma de Marcos Galassi. Estaremos aqui, portanto, terça-feira, tá bom? Obrigado. Tchau.